Boa noite a todos! Eu tô experimentando um penteado novo, o que vocês acharam? Tá massa? Gostaria de opiniões. Credo, eu, hein? Não quero ser essas coisas, não. Não, protagonista do Digimon. Igual aquela Steven Universo. Boa noite, gente. Como é que vocês estão? Tudo bem? Como é que foi o fim de... Eu tentei fazer uma live no domingo, mas não rolou. Infelizmente. Eu pensei... Ah, o Vitinho vai fazer live costurando pra ele se motivar a costurar. Ou é o contrário, toda vez que ele costurar, ele vai fazer live pra se motivar a fazer live. Um dos dois... por que que eu não faço live? Editando também, pra me motivar a fazer uma dessas coisas. E daí o Streamlabs não queria. Ele falou, não, eu não vou fazer live hoje. E daí ele pegou todos os meus quadros e jogou no lixo. Ele falou, não. Não vou enviar nada desses quadros aqui. Vai ficar tudo pra mim. E daí eu não pude fazer live domingo. Infelizmente. Boa noite, Melancia. Tomei um ride da HBO. Vai acabar a próxima semana e eu tô morrendo de curiosidade por quando deixar. Vai acabar o quê semana que vem? Vai acabar o quê? Hã? Tive um problema minha parecida. Eu percebi que eu deixei a janela aberta. Peraí. Ok. Não pode trabalhar domingo, é verdade. Deus não deixa. Se tu tenta trabalhar domingo, Deus chega, desce do céu e fala, não, senhor, tu para agora. Ou te mando pro inferno nesse instante. É assim, é bem assim. Mas vocês estão prontos para mais... atividades eletrizantes? Eu acabei de perceber que o ginásio que a gente vai lutar é elétrico. E isso foi sem querer. Quer dizer, eu super planejei isso. Definitivamente planejei falar eletrizantes pro ginásio elétrico. Mas, Raulzito, posso te chamar já, então? Já que tu estás aqui. Tu começa a trabalhar, Deus brota na tua frente e fala... Bah, meu, meio cringe isso aí. Claro que podes, vou chamar Tesa, então. Ok... Deixa eu achar o Raul. Está aqui. Iniciar a chamadinha. Tururum. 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 Cheguei. Cheguei. Tô preparada pra sentar. Pra sentar? Bart? O que tu tá fazendo aí atrás? Eu tô te vendo? Eu tô te vendo aloprando. Ele tá selecionando qual o próximo jogo de GBA que ele vai jogar de novo. É, exatamente. Eu tava com saudade do console. Tu tá vendo que jogo tu quer jogar? Coisa mais fofa. Ah, é, eu desliguei as recompensas do canal pra live de domingo. E esqueci de ligar de novo, vou ligá-las de novo, peraí. O dentinho desse desgraçado é uma coisa tão... Eu adoro que ele faz isso quando eu encosto nos bigodes dele. Então, Bart, pera, Bart,
um segundo, eu tô tentando demonstrar uma feature tua. Ó, e daí se eu boto aqui nos bigode, aí ele não vai fazer, porque ele é um arrombado. Desgraçado. Ele não mostra o dentinho. Não quis mostrar agora o dentinho. Agora ele... tu não quis mostrar, né? Você arrombou a carinha de arrombado dele. Deixa ele. Tadinho. Ele só quer... É só pros selecionados que ele mostra o dentinho. É, só quando ele quer. Só pros exclusivos. Liga aqui. Eu vou ter que pedir desculpa pra ti e pro chat por uns momentos, porque ocasionalmente eu vou ter que me levantar, mexer a minha ervilha e voltar pra ter certeza que ela não vai queimar, tá? Não pode queimar a ervilha. Por exemplo, quando tu tava, tipo, perguntando se tu já podia chamar, eu fiquei, bom, eu vou ter que esperar ele ligar antes de levantar e ir lá mexer a ervilha só pra ver. Ou, o Rodrigo... É, o Rodrigo bem na hora. O Yugi tava esperando eu ligar pra pedir o Rodrigo. Três não, é features do gato. Mostra o dente, faz café. Modo silencioso. Não, ele não tem modo silencioso. Absolutamente não tem. Ele tem o modo vibrar. E ele tem o modo extremamente alto gritando no meu ouvido. Ele não tem modo silencioso. não existe meio termo, inclusive. Não. É um ou outro. Nossa, melancia, obrigada. Fico lisonjeado. Enquanto o Léo vai fazendo o setupzinho das coisas, eu vou rapidamente ver a ervilha pra não deixar que isso atrapalhe quando a gente estiver tomando uma coça ou matando o ginásio, o que quer que aconteça. Depois daquela lesma, eu não duvido mais de nada. A lesma me pegou de surpresa, assim, eu tenho que admitir. A lesma acho que pegou todos nós de surpresa, foi um momento. Vamos ver foi se vai funcionar. Uma coisa. Eu coloquei o switch no dock, vamos ver. Ele está... Não, sem sinal. Vamos levantar. Oh. Coloca de novo. E agora? Tem sinal agora? Agora foi? Videogames caros. Parece que não. Videogames ou... Caralho. Eu já volto. Eu não sei se é a placa ou se é o cabo que tá com problema. Eu torço pra que seja o cabo. Porque assim, ó, essa placa é nova e ela foi muito cara. Que ódio. Vai de novo. Levanta. Encaixa. Por favor. Por favor. Por favor. Por favor. Nunca te pedi nada. Eu só queria que isso funcionasse direito, sabe? Eu só queria que funcionasse direito. É pedir demais. Eu querer que um negócio que eu comprei funcionasse. Eu tô sendo muito exigente. Às vezes eu não sei. Tá, tirar e colocar o switch do dock não tá funcionando. Eu esperava que fosse isso, porque o Bart tá no meu colo. Se eu for me abaixar pra tirar o cabo, ele vai sair. Eu acho. A não ser que tu não se importe de eu te esmagar um pouquinho, Bart. Mas vamos tentar o cabo, então. Eu vou tentar mexer o cabo antes de desconectar ele. Conectar. Vai lá. Alô? Assim? Não? Assim? Não? Ok, tá. Então vai sair. Entra de novo. É, lá foi o Bart. Vai de novo. Tirar é fácil. Botar de volta agora que é o bagulho. Vai. Vai, filho da puta. Vai, filho da puta. Não foi. Não foi. Vamos de novo. Tira o cabo. Põe de novo. Não. Nada. Sem reação. Ótimo. Ah, eu adoro a tecnologia. Meu, é um bagulho tão simples, tá ligado? É tão simples. Entra o sinal e sai o sinal. Sabe? O que poderia dar errado nisso? É o cabo? Eu não sei. É a placa? Espero que não. Vamos de novo.
Vem. Vem. Vem, filho da puta. Não, é óbvio que não. Nada. Tira o switch de novo. Põe de volta. Vai. Nada. Absolutamente sem reação. Eu odeio essa a bosta. Puta que pariu, velho. Eu tenho outro cabo. Perdão pela demora, estou de volta. Eu vou ver se eu tenho outro cabo. Eu ainda não consegui fazer funcionar o bagulho. Oh, meu Deus. Eu vou ver se eu tenho outro cabo HDMI em algum lugar aqui. Talvez... Isso aqui é um HD muito pesado. Ok. Vamos ver se eu tenho algum cabo HDMI aqui. Isso não é um cabo HDMI. Isso não é um cabo HDMI. Isso aqui... Ah, meu filtro? Ó, Vitinho, se tu quiser pegar... Eu não tô usando. Oh. Isso não é... Isso é um cabo de áudio. Parece que eu não tenho mais nenhum cabo HDMI. O HDMI que tá contigo não tá funcionando? É isso eu que tá não o... sei. Eu não sei se é o cabo HDMI que não quer funcionar ou se é a placa que já tá com problema. A placa era nova? É nova. Ixi. Tu tem outro HDMI que está em uso pra testar trocar de lugar? Tipo... Eu posso tirar o do monitor... Eu posso tentar trocar os dois. É, pois é. Só pra ver se, enfim, né? É eliminatório. Mas é que daí, se eu inverter os dois, eu ainda vou estar usando o que tá com problema. Tá, mas isso tu vai te fazer descobrir se tá com problema mesmo, né? Não. Bom, vai. Porque daí vai aparecer no programa do PC, pelo menos. Tá, deixa eu tentar isso. Peraí. Vamos lá. Eu sabia que Vitinha. Sabia que Vitinha sugeriu te levar uma HDMI agora do nada. Inverte aqui. Vitinha é um anjo de Deus. Vai no out. Meu Deus, os gemidos. Hã? Tá. Para toda a audiência que tá fazendo seus edits. Regra 34 do Léo. Vamos ver. Vamos tirar do monitor. Esse aqui é o HDMI. Tá. Tirei isso. Clicando 15 vezes o mouse aqui. Esse. Vamos ver. Aqui. Vai, desgraça. Agora a gente abre o programa. Aguarde um momento. Estou aguardando. O PC deu resposta com o cabo trocado? Peraí. Sem sinal. Deixa eu tirar o... Possivelmente é o cabo, então. Não, porque eu acabei de trocar o cabo. Ah, não, tá. Por isso que eu perguntei se o que tava sem sinal era do PC. Talvez, acho que é a placa que tá com problema já. Maravilha. Meu Deus, que bosta. Muito bom, eu gato. Muito obrigado, eu gato. Eu gato é o nome da marca da placa? É. Olha aí, gente. Compra as coisas do gato. É 3 mil reais e dura 2 meses. Meu Deus do céu, que bosta. Vai se tomar no cu também. Pois é, o Vitinho levantou, tem garantia? Eu espero que sim. Que, né, pelo menos aí dá pra...
Agora eu quero patrocinar, Rafa. É assim, ó, simplesmente funciona quando quer. Muito legal. Adoro. Acho incrível. Ô, desgraça. Agora Elgato. Agora vem a patrocínio do Elgato. Não, se eles me mandassem uma placa que funciona, aí eu falava bem deles. Pior sensação do mundo terminar de pagar alguma coisa eletrônica e ela estragar na hora, na mesma hora. Um mês depois, dois meses depois. Muito legal, uma delícia. O ódio total. Não, eu adoro que às vezes é assim e daí na live de sexta eu conectei uma vez e foi de primeira. Funcionou ali, ó, na hora. E agora não quer. Só não quer. Muito legal, lindo, fantástico. Com o celular gravando a tela. É. Considerando. Se tu achar melhor já pegar algum dos jogos que tu tipo, joga sem usar a placa de captura e, tipo, trocar o dia também, por mim, de boa. Eu tô só não tô... Sei lá, eu vou por ti, tá ligado? De acordo com o que tu achou aqui. Ó! Oh! Agora ele decidiu funcionar. Igual feito difícil, sério. Não, é ótimo, é ótimo. Não, e o legal, sabe o que fez funcionar agora? Ah. Eu desconectei o out e conectei de novo. Não era nem do switch pra placa. Era da placa pro monitor. Eu desconectei, conectei de novo e agora apareceu. Eu gato simplesmente... Assim, ó, muito bom. Top marcas, eu gato. Não poderia recomendar menos. Que viagem. Bom, pelo menos funcionou agora, né? Antes tarde do que nunca. Antes tarde do que mais tarde. Antes tarde do que mais tarde. Ai, eu já tô meio puto olhando... hoje. Meio que? Eu já tô meio puto hoje. E daí, sabe quando tu já tá na... Tu já fica puto de tarde, assim, e daí tipo, qualquer coisa no dia te irrita mais. Tu fica puto de tarde, daí de noite o nível de putefação já tá, tipo, além do... É. Do tipo, limite. Assim, ó, completamente acima do tolerável. Aparentemente, lançaram a temporada final de Attack on Titan. Oh. Que agora é a última temporada, o que é engraçado, porque a temporada anterior foi chamada de a última temporada. Eles aumentaram... Ah, bom, tá. Eles, não, eles só mandaram... pararam a história antes do final, ok. É, não, eles só chamaram de, tipo, a última temporada. E daí não era a última temporada. É que tem um mangá, o meu mangá tem fim, né? Sim. O Rogerinho tava me contando e tal. E é uma bosta. E daí, lançou a última temporada, e daí veio uma nova onda de... gente defendendo o Eren no Twitter. E daí eu já fiquei puto com isso. Oh, gente defendendo o Eren no Twitter. O personagem ficcional Eren. O personagem que ficcional precisa Eren. De defesa. Sim. Oh. Meu Deus. É. Assim, ó, eu falei
no Twitter, eu fico extremamente preocupado com o stand do Eren. Tipo, amigo, tu precisa de ajuda. Tipo, assim, como brincadeira e tal, os negócios de stan, de qualquer coisa que seja, tá, tu é muito fã, legal, como brincadeira, ironicamente, assim, beleza, sabe? É, tipo, kkk, Eren pessoa... did nothing wrong. É, no, sei lá. Não, eu devia ter botado mais um K. Não, é o número de K exato pro personagem, eu acho. É o número exato pro personagem que a gente tá se referindo. Mas, tipo... Ah, pessoal, se vocês estão defendendo artista pop no Twitter... Sabe, tem uma mensagem do Michael Jordan pra todos vocês. Stop it. Get some help. Exato. É basicamente assim que eu me sinto. Ah, que ódio que dá no coração, sabe? O oposto do que eu sinto olhando pra esse jogo. Olha que lindo. Ele é bem fofo. Aquilo gente... ali é na frente da lojinha, lugar pra plantar mesmo. Aham. Tu já plantou tua citrus berry que tu queria plantar? Eu plantei e eu tinha planejado colher elas durante a semana e eu esqueci e eu só colhi elas agora. Não, perfeito. Então já vou plantar de novo. Oi, Pepe, boa noite. Eu tava assim, ó, problemas técnicos, normal, até agora. E daí eu tava explicando por que eu fiquei puto hoje de tarde. Eu gosto que eu molho essa daqui. E... Eu molho por muito tempo ela. Assim, ó. Wagner? Tu não precisa botar tanta água nela. Tu vai afogar. Tu vai afogar a semente, planta, Wagner. A planta vai falecer, Wagner. Tu não pode, tá entendendo. Tu não pode botar tanta água, meu. Quando o pessoal fala assim, água nunca é demais, é mentira. Tanto pro ser humano quanto pras plantas. Tem como botar água demais. Se você beber água demais em excesso, de um jeito que machuca o seu intestino, seu estômago, você vai vomitar água, não faça isso. É. Beba água até você sentir que você está saciado de beber água. Bebe 3 litros por dia. No mínimo 2. No mínimo 2. Mas não precisa... mais, um pouco menos, dependendo do seu peso, né? É, mas não normalmente não precisa muito mais de 3. A não ser que tu faça, tipo, muito exercício. Um botijão de água na planta, eu botei uma... Eu derramei aquelas bombonas de 20 litros. Virando uma bombona. Essa entrada no centro Pokémon foi o joystick? Foi o joystick, sim. Ah, não! Que ódio! Eu odeio a Nintendo. E eu odeio que eles fazem jogos que eu quero jogar. A única coisa que me impede de ser um jogador de Switch é o fato de que eu não tenho dinheiro suficiente pra ser um jogador de Switch. E, assim, ou, ó, na verdade, que eu sou responsável o suficiente pra não tirar o dinheiro da minha poupança pra comprar um Switch. Acho que é uma frase melhor. É melhor assim, um tu faz muito bem. Tu faz muito bem. Mas eu não posso negar que a vontade de jogar Animal Crossing todos os dias cresce. Ainda mais quando alguém manda screenshot. Ridículo. Jogo ridículo. Infelizmente, sou let's player e doente da cabeça. Mas aí somos todos nós, Léo. A nossa geração inteira, o mundo inteiro sobre o capitalismo, todos nós. Tá, eu treinei todo mundo. Eu treinei, na verdade, quase todos os nossos pokémons. Oh, o Rodrigo vai jogar! O Rodrigo vai tá pronto. O Rodrigo tá pronto pro jogo. Yeah! Eu treinei, tipo, outras pessoas, quase todo mundo, então a gente pode, tipo, a gente tem outras opções. Inclusive, Fausto Sun evoluiu entre uma live e outra. E sabe o que é mais legal ainda? É que eu tenho uma coisa que eu acho que ele vai gostar bastante. Ele vai virar uma bola, um ovo. Gigante. Ele vai assumir a sua forma final de ovo.
Meu Deus. Oi, Dani! Tô na rede, Dani. Perto da praia assistindo. Meu Deus do céu, que inveja. Ah, Pepe chegou mais cedo também, né? Desculpa, Pepe, não tinha te cumprimentado. Ah, imagina fazer live da praia. Ovo! Ah, é um deve ovo. Ser muito bom. Ovo voador. Toguei beijo. Ovo com duas claras nas laterais. Que batem como asas. Air slash. Olha esse ataque especial. Olha essa defesa especial. Tira. Isso. Tira metronome. Eu odeio metronome. Puta que pariu. Que ódio de metronome. Por quê? Metronome é horrível. Mas é um ataque tão louco, tão diferentão. Sim, tão... ele é muito louco. Ele é péssimo pra um Nuzlocke. Porque o bicho pode ele pode simplesmente explodir. Sim. Mas é parte da graça. Primeiro teste de live quase na beira da lagoa. Que beleza. Ufa. Eu tô... Eu preciso dizer que eu tô levemente incomodado com o filho do Faustão com um pedaço de maçã comida como item. Ué, por quê? Eu não sei, eu só achei, tipo, filho do Faustão, uma maçã comida. Eu não sei, alguma coisa na minha cabeça clicou de um jeito que... Tu pode... Tu deve deixar nele se for um item bom, tá? Só... Você quer conversar sobre isso? Não, eu preciso... De onde eu faço veio terapia você? Amanhã. Eu faço terapia amanhã. Tu vai falar precisa. Isso com o terapeuta? Uhum, definitivamente. Eu falo assim... Olha só, Luana. Ontem a gente tava assistindo um jogo de Pokémon. E um ovo segurou uma maçã comida e aquilo me deixou incomodado e eu não sei por quê. Eu preciso de uma explicação por que aquilo tá me incomodando. Ah, sim, ó. É... compreensível. Tá, sobre... Então, sobre times. É um ginásio elétrico. Uhum. Então, o que, que a gente pode encontrar lá? Bom, definitivamente pokémons elétricos. Tu falou muito de um Raichu com ataque grama ou algo assim? Alguém no chat falou que o Raichu do líder tem Energy Ball. Então, a gente não vai poder usar o Waluigi pra solar o líder. Porque um Energy Ball vai matar ele. Então, seria interessante levar alguém só que... Só um momento que o vai EG tá cheirando na cozinha, eu preciso ver porque cheirou. Vai lá, vai lá, rapidão, é, já vai volto. Lá, vai lá. Não sei se é coisa do Platinum também, né? É, poderia ser. Eu também acho que poderia ser coisa do Platinum, assim. Tô totalmente tostada do sol. Ó, eu só acredito vendo. O Raichu com Energy Ball parece uma coisa que eles colocariam só no Platinum. Mas eu vou arriscar? Não. Então eu preciso de alguém que resiste grama. E que, de preferência, não tome super efetivo de elétrico também. Tem alguma coisa que resiste grama e não toma super efetivo de elétrico? Fogo, né? Bom, aí tem o Shin Chaves. Tem mais alguma coisa? O que, que resiste grama? Inseto resiste grama. Poison resiste grama, mas o Luiz Inácio toma super efetivo de elétrico. Eu acho que é só os Pokémon de fogo mesmo. Posso dar spoilers? Assim, ó, a parte do desafio é eu não saber os times dos líderes, mas assim, ó, se tu jogar no chat e eu ler sem querer, eu vou ficar tipo, ah, não, putz. Família Lima, é. Eu levo... Ah, eu não treinei a Família Lima, droga. Eu não treinei a Família Lima, não vai dar. No grama. Putz, ah, não. Ah, putz, Dani. Ah, agora eu sei que não tem ataque de grama. Ah, poxa. Ah, não. Tá, então a gente sola com o Waluigi, é isso. Beleza. Então acho que é isso de time, né?
Levar o Anderson Silva pra bater nos bichos. Bater nos. Nos treinadores que aparecerem. E daí o Aloydi vai solar o. Não, o líder, né? Eu só fico usando Earthquake. Ó, é, só fico spamando Earthquake. É, o Anderson Silva aprendeu Explosion, então se a gente precisar. A gente já tem uma bomba, se a gente precisar usar. Esse aqui é os ataques do Rodrigo. Esse aqui é os ataques da Kirby. Assim, ó. Light Screen Soft Boiled Minimize é absolutamente quebrado. agora que a Kirby tá, tipo, num nível ok, ela tá, tipo, usável. Ela tá bem absurda. Flamingo Close Combat, Shadow Claw, Mach Punch. Retornei. Olá. E daí em corpse... Com uma ervilha em mãos. Não sei se leva o Patati ou se tem alguém que seria melhor. O Patati vai fazer sua patatice, né? É, ele seria no legal ver as patatices do Patati 2. Faz bastante tempo que ele não tá com a gente. É, mas eu não sei quem eu levaria no lugar dele. A gente tem dois lutadores pra lidar com Pokémon de ferro. A gente tem dois Pokémon de terra pros elétricos. Eu não sei se a gente precisa de mais alguma coisa. Acho que a equipe como tu fechou tá legal. Ah, o filho do Faustão... Não. Ah, não, ele voa, né? É, ele voa. Não, ia dar ruim, ia dar ruim. É, vai dar ruim, vai dar ruim. Foi feito por último, ele veio todo torto, tudo errado. Que isso? Não, deveria ser o contrário. Se ele foi feito por último, eles deveriam estar, tipo... Ah, não, agora a gente já sabe o que a gente tá fazendo. Exato. O protótipo vem antes, exato. Ah, eu já limpei os treinador tudo, é verdade. Sim, tu começou a limpar quando a gente tava na live da outra vez, não? Eu tinha esquecido, a gente vai direto pro Volkner. Ah, vai uau. Ter aposta? Vai. Eu poderia ligar a aposta agora, né, enquanto eu tô indo pra lá. Tu consegue caminhar por cima do... Tipo, imagina avacalhar o ginásio, tipo, caminhar por cima das engrenagens. Ah, tem chão aqui, eu consigo andar aqui, ah, pô. Ah, é? Pois é, né, pô? Porque eu não posso só subir aqui, pô. Nada a ver isso aí. Nunca jogaram croc? Ah, não. Não raid. Vou... Ah, olha, ele anda sozinho! Vai tostar alguém... Sim ou não. Vocês têm 2 minutos. Eu não sei qual é o time completo do Volkner, não sei nem quantos pokémons ele tem, mas assim, ó, não sei se vai ser muito problemático. O Volkner é tipo... Um dia. Um dia vai ter uma raid pro Bernie. Tu tava aí quando a gente quase fez raid no Bernie. Meu Deus, vocês quase fizeram raid no Bernie na moralzinha. Eu quase fiz uma raid no Bernie, porque eu tava terminando a live e ele tava fazendo live. Mas daí, bem na hora, eu fui ver. E daí, tava aquela imagenzinha de erro, que é só o emoji do Not Like This. Que meu tem Deus. Quando, tipo, quando a live cai. E daí eu fiquei tipo, não! E daí eu esperei pra ver se ia melhorar. E daí não melhorou. E daí ele só fechou a live. Hip. Tá, eu imagino que eu tenho que deixar assim. Ele percebeu que eu tava olhando. Ah, não é assim não. Ele percebeu. É, ele ficou tipo, ah não, eu preciso encerrar a live agora. Não posso deixar que eles façam. Ah meu, a gente nem ia aloprar. O crime perfeito. Fazer uma raid pro Bernie Sanders. A gente fez sotaque de alemão pra ele? Pro Volkner? Ah, eu não lembro, mas seria bom. Ele falou com a gente já? Já. Ah, eu que não notei, então. Ah, não, porra. Nem lembrava. Eu tô completamente perdido no que eu tenho que fazer aqui, eu não tô entendendo. Não faço a menor ideia do que porra tá acontecendo. Porra nenhuma. Ah! Eu só vi esse monte de coisa girando e eu pensei assim, quer saber? E aí eu puxei o vape de alface. Eu vou só ficar assistindo isso, esperando isso. Eu vou aproveitar enquanto isso acontece, isso vai acontecer a mim. Isso vai acontecer por um tempo, inclusive.
Você não tem que desligar esses raios? Eu não sei parece como. Eu também não sei. Como é que... Ah, eu só passo por baixo? Não me diz que eu só passo por baixo. Ah, meu Deus, esse raio não é nem de verdade, é só enfeite. Bah, se não ficar, se não for de verdade, eu vou ficar puto. Meu Deus do céu. Ah, meu, vai tomar puta no merda, cu, era tá enfeite, ligado? Era enfeite esse tempo todo, parecia um obstáculo pra mim também. Sim, meu, no ginásio do Watson é só isso. Todo o ginásio do Watson é isso aí. O que, que eles querem de mim? Peraí. Não. Não. Pera aí. Como é que... Que eu tô fazendo aqui? Tu... Tu... Tá, eu tenho que deixar assim, só que eu tenho que fazer no outro. E daí tu tem que chegar do outro lado? É, daí eu provavelmente tenho que ir pelo outro lado, é. Eu caí no conto do eletricista. Tá, e daí eu venho pra cá. Vai girar de novo? E daí eu... Mas daí eu não consigo subir ali! Pois é, daí tem que fazer de novo, e aí... Ah não, pera. Não tem como subir de jeito nenhum. Ok. Pera, não. Pera aí. Tati, não era uma parede, oi? Tem que voltar pela direita. Mas... Deus do céu, o que que eu fiz? Eu caguei, tipo, de algum jeito irreparável isso. Não, não tem como. Tipo, se é um puzzle que gira com peças, não tem como cagar de jeito irreparável. Impossível. Porque parece tanto que eu caguei de um jeito irreparável isso. Eu sou... Dá uma puladinha ali na escada. Pula, quase ali. Pula o bagulho. O jeito que tu mexeu ele freneticamente foi engraçado. Eu tô... ali embaixo, não. Eu... Assim... Assim tu consegue sair. Eu sinto que eu... O problema é que tu não consegue... Sinto que eu reduzi não consegue, meu... ok. Eu reduzi meu QI pra 2, parece. Tá, se tu for por aí... Ele vai... Tá, mas assim... Agora? Agora, ah, era isso. Ah! Era boa. Isso? Eu tinha boa, Léo. Eu tinha que pisar no bagulho lá embaixo e no confia. Tinha que vai voltar. Dar certo. Confia. Ok. Claramente já acabou o tempo das apostas, então a gente pode ir direto pro Faulkner. Léo, tu sabe imitar Volkswagen. Claro que sim, Nene. Então eu preciso que tu faça a voz de colono pra esse ginásio, por tá favor. Tá bem, vamos fazer a voz de colono. Porque eu não sei fazer, eu lembro do Rogerinho fazendo e eu penso que é extremamente apropriado. Tá, Leftovers na Kirby, que é completamente absurdo. Meu Deus, Leftovers no tanque de guerra. Óbvio, é pra isso que tu pega Leftovers. Nunca mais ela vai morrer. Nunca mais. Nunca mais eu vou morrer. Mais alguma coisa que a gente pode dar pra alguém? Iron? Vamos aumentar a defesa de alguém. Música do Scooby-Doo enquanto corre pelas engrenagens. Extremamente apropriado, Rafa. Em particular, se for aquela do Simple Plan. What's Scooby-Doo? Exatamente. Gonna solve that mystery. Eu não sei por que é o Sonic cantando pra mim. Putz, isso faz muito sentido. Se tu fechar os olhos e botar Simple Plan pra tocar e imaginar que é o Sonic que tá cantando, não faz um pouco de sentido. Faz. O Sonic. Did you super... ever feel like breaking down from running? O Sonic seria uma banda cover de Simple Plan. Totalmente. E seria um encaixe de voz perfeito também. Todo mundo é o Sonic. Ai, boa noite, Mesquita. Eu vi que tu mandou uma noite e eu esqueci de responder. Mas boa noite, tá. Não parece ter mais nenhum item muito bom. Então, todo vamos só dar pop aí. Punk, pop rock é o Sonic, no fundo. É. Ao longo do tempo a gente só vai descobrindo mais coisas que são, na verdade, o Sonic. essa é a nossa experiência na vida, né? É, o ponto final é o meme do astronauta, daí, tipo, era tudo Sonic? Sempre foi. O
O ponto final é tipo o Nirvana, é o momento que tu percebe que desde o começo tu era o Sonic. É aquela teoria da reencarnação. De que todas as pessoas no mundo, na verdade, são reencarnações tuas. Da e daí quando tu chega um nível de... né, de um nível espiritual elevado o suficiente, tu vira Deus. Estágio. Tu reencarna como Deus, que é Sonic. Perfeito. Vamos falar. A outra metade é pior que isso. Dentro de você tem dois lobos. Um é o Sonic, o outro é a Bjork. Outro é a Bjork. Meu Deus. Vamos falar com o cara. Tá bem então, desafiante? Não é sempre que um treinador consegue vir aqui, até aqui me desafiar. Até porque, né, é confuso pra pôr isso aqui, ninguém nunca consegue checar. Antes de começar o duelo, nós podemos dividir um mate só porque acabou de esquentar a água, tamo aqui. A minha esposa acabou de tirar uma linguiça do forno. Senta aí com a gente, vamos jantar primeiro. Mas todas as vezes que eles chegam, ninguém nunca quer compartilhar a linguiça com a gente. Pô, tu comeu um pratinho só? É, não, pratinho não é, não é, não, não falei do jeito certo. Senta, Nene, come mais. Isso, insistência de comer só mais um pouquinho. Eu sou o Faulkner, o líder do ginásio. Tu disse Faulkner? Faulkner. Ok. Faulkner. Faulkner Schneider. Eles dizem que eu sou o melhor líder de ginásio, de sino, mas... Bom, não sei, né? Eu só tô aqui, eu checo, eu venho da roça, eu trabalho e depois eu volto. É só isso que eu faço e parece que eu faço muito bem, né? Espero que... Ele mexeu na cabecinha assim. Sim, sim. Sim. Ele é muito inquieto. Ele tem muita energia, porque ele é muito elétrico. O Faulkner Hermann. Eu acho que a Pepe foi pega pela palavra ginásio. Ginásio. Acho que o ginásio pegou a Pepe. Eu espero que você seja um treinador que seja mais educado pra, sabe, sentar com a gente, tomar um mate. Então vamos ver, né? Depois da batalha a gente pode dar uma voltinha, sabe? Não se acanhe. Mostrar o filho novo do cavalo que nasceu agora. É o potrinho mais lindo que tu vai mais ver. Mais bonitinho o potrinho, é? Tá, assim, ó. Eu vou confiar. Ele tá com cusco. Eu vou confiar que esse Raichu não tem ataque de grama. Porque esse alguém... como um dongo a gente treinou agora há pouco. Aprendeu a atacar bolinha de grama, coisa mais bonitinha. Esse ratinho aí que a nossa cata caçou, a gente teve uma... Deu muita pena de matar, a gente botou pra dentro da caça. O Preá apareceu aqui na porta de caça, né, que o cachorro trouxe. Colocamos pra dentro, muita pena de executar, né? Não vai comer carne, não vai tirar cor, não adianta. É só um ratinho, né? Você deu só aquela emoção, sem parecer... É que Colono não é, puto. Colono não tem voz de puto, ele é sempre super calmo. Exceto quando ele tá puto. Exceto quando eles estão putos, sim, mas o que não é o tempo todo. Não, é muito raro, na verdade. Ok, eles usam surf no peixe. Beleza. Rato surfista, foda-se. Meu Deus. Cadê o Remela pra tatuar um rato surfista? Um rato surfista no traço do Remela ia ficar muito foda. Ia. Tá. Ele tinha só, assim, ó, foi salvo pela fruta. Ele vai usar a poção agora? Tu usou fruta? Meu, sem a fruta tu não vai sobreviver, sabe? Devia ter aproveitado pra atacar, tá ligado? Ah, beleza. Não vou reclamar. Se fosse rápido, dava um volt switch. É, não ia funcionar, mas ele poderia ter feito isso. Ele não é mais rápido? Mas eu sou de terra, ele não ia me afetar. Tá, mas ele ia sair.
Não. Ia dar switch? O ataque não ia funcionar. Ah! Ele só... O Volt Switch só troca se ele causa dano. Eu acho que sim. Eu não sabia. Ele tá com um mamaco agora. Um mamaco com a... Esse mamaco, essa versão desse mamaco é muito bizarra, né? Pelo amor de Deus, vamos concordar. É. Olha as mãos. As mãos. Não, esse é perfeito, lindo. A mão original do mamaco é tão boa. Olha aí, ó. Essa mão parece que ele tirou o resto, deixou pra trás na mão, estranho. Ah, pois é. Tá vendo esse mamaco aqui que apareceu aqui em casa? Não, esse puxinho apareceu nessa árvore aqui de casa, que já não tinha muita árvore, né? Daí pegamos o puxinho pra nós também, colocamos aquele, aqui. Aquele macaquinho pequenininho... Fica... Ah, ótimo. Troquei no fica... Caralho, Nico? Isso deu muito dano. Eita! Pra um not very effective, né? É, por que isso deu tanto dano? Ah, ele deve ter... Qual é a habilidade desse mago? Ele tem, tipo, Technician ou Adaptability? Spa. Thunderbolt. Ok. Ok. Só porque ele tem teta de vaca na ponta do rabo Rafa, eu não... Tu não precisava ter dito isso. Agora eu não vou conseguir desver isso, Rafa, de jeito nenhum. É. Agora eu tô imaginando gente ordenhando o mamaco. Não morre. Double hit. Ou só desvia, joia. Meu Deus, Pepe! 600 segundos! Pepe, que isso? Traz o Rafa de volta! A Pepe chegou e mandou ele pro Shadow Realm na mesma hora. Meu Deus! Mandou diretamente pro Reino das Sombras. Ok, ele lançou um polvo agora. Tá. É uma resposta tão, sabe, enfática, tipo, a pessoa larga uma coisa no chat, tu em espera por 600 segundos, sem tá. Conversa, sem nada. É, o Mamaco tem Technician, eu imaginei, pra dar tanto dano assim. Que esse povo vai ter? Eu vou torcer pra ele ter ataque, pra ele ser um atacante especial e não físico. O povo ele pode ser misto, então eu vou torcer pra ele ter feito um povo especial. O povo pode ser misto, mas ele também pode ser forte, né? Tanta esperança. O quê? O povo, Léo. Eu tô com o povo. Não era uma boa piada. Não era nem uma piada mais ou menos. Era uma piada muito merda. Eu esperava que tu pegasse imediatamente e só, tipo, mandasse a merda, mas não. Não, eu sabe, eu aprecio o que tu fez ela mesmo assim. Nossa, não deu nada de dano. Obrigado. Octazuka é físico. Ok, Octazuka é físico. Cuspiu em nós. Ele não teria dado tanto dano se isso fosse especial. Ok. Octazuka é físico? Ou foi só um crítico? O nome do ataque é Octazuka. Octazuka, é. Que fofinho. É, isso deu muito mais dano do que eu esperava. Mas foi um crítico, né? Será que eu vou... Esse jogo de... deixou pra colocar as batalhas difíceis nos últimos três de nada? Tipo... Era uma estratégia por parte do jogo, isso? Olha, eu acho que todo jogo é pra ser agora, assim, tipo... né? Tá, mas é que... Tava, metade do jogo foi, tipo, coasting sem ter que pensar em absolutamente nada. É. Bom, a Fantina não. A Fantina foi meio difícil. Justo. Ó, aquele Gengar dela foi diminuir. A Blissey vai ficar microscópica. Diminui. Assim, ó, isso é pra... Eu tô diminuindo ela... Pra botar ela dentro do corpo de uma pessoa pra ela tratar o câncer de alguém. Meu Deus. Ela vai lá e ela remove célula por célula. Eu tratamento que a tua... inovador. Eu tava pensando que a tua ambição tava terminada em só, tipo, levantar a tua palma e colocar ela na palma da minha olhada. Olha só, bem pequenininha. Não, é que ela é... ela é doutora. Ela é médica. Uhum. Vai fazer o... Magic School Bus. Exatamente. Na verdade, nem precisa ter o Magic School Bus, porque o Jimmy Neutron fez igual e ele é muito mais interessante.
encolhe a glissei pra ela caber diretamente dentro da uretra. Oh, alguém bane. Dá pra banir o streamer? Alguém consegue banir o Léo por 600 segundos? Eu fico sem falar por 5 minutos, beleza? Não faz de jeito... Não, por favor, não. De jeito nenhum, não faz isso. Nem comigo, nem com a audiência. Tu não desligou esse microfone, Léo. Pelo amor de Deus, volta. Nunca te pedi nada. Mentira, eu já te pedi coisa várias vezes, mas por favor, volta de qualquer jeito. Se tivesse vindo no silêncio, o peido ia ter sido muito bom. Eu acho que ele tentou fazer o timing, só que... Sim. Delay é foda. Delayzinho. Dá pra eu reportar, não! Pro terrorismo. Meu Deus. Eu tô com a impressão de... Meu Deus, a piada chegou agora só. Bom, pois o delay é. Tá alto, o delay tá alto hoje. Foda. Pessoal que tá com delay, dá um F5 aí, porque eu vou ficar... É, ele acabou de usar um Reaper Potion, então eu vou ficar mais um tempo aqui usando... Ataque no polvo. E eu a Kirby tenho... comendo maçãzinha. É, assim, ó, a maçã já tava toda mordida e ainda tem mais, tá ligado? Ela tá fazendo, tipo, racionamento. É. Ela tem um pedacinho de pele de maçã por turno. É uma mordidinha, vem, Vicky. Daqui a pouco ela tá comendo as sementes. Meu Deus, é só... esse bicho só dá crítico. Ele nunca me acerta, mas toda vez que ele me acertou foi crítico. Não tem um rolê de que... A semente da maçã tem uma quantidade irrisória, mas relevante se tu comer, tipo, várias maçãs. De cianeto? De... Tem. É, de cianureto. Ah, não! Pepe, por quê? Ele ia me vender seguidores! Nossa, Léo, por um momento eu até... Por um momento eu fiquei assustado, eu fiquei, meu Deus, será que aconteceu mesmo uma coisa? Eu fiquei, ué, mas o cara queria... Eu queria comprar pessoas! Não clipe isso fora de contexto. Vai ser péssimo. Léo, tu não pode mais comprar pessoas, é ilegal agora. Eu sei que do tempo que tu veio na tua máquina, do tempo da antiguidade da Grécia, era normal. Mas aqui, sim, em 2022... Eu vim diretamente de 400 depois de Cristo. Olha, do jeito que tu consegue ficar com uma pose fantástica e um corpo escultural adônico, deve ser verdade. As pessoas faziam muito Jojo Pose na Grécia Antiga. Léo, imagina a Grécia Antiga por um momento. E agora imagina que as pessoas estão todas em Jojo Pose. Não faz mais sentido? Pra mim faz. Faz. Pior que faz. Elas vão pra orgias bissexuais, depois saem e fazem Jojo Poses. Pra mim tá, tipo, tá explicado. Eu adoro aquele meme que é, tipo, tu traz a pessoa da Grécia Antiga pra cá numa máquina do tempo. E daí ela fica, tipo, pera, vocês conseguiram automatizar trabalho pra caralho e vocês continuam trabalhando ao invés de fazer orgia o tempo todo? Sim. Por quê? Porque o Jeff Bezos tem que comprar mais um iate. Ele precisa de um iate pra puxar o outro iate dele. Inclusive, eu adorei o comentário da Dani alimentando a indústria escravista do Leonardo. Que absurdo, né, Dani? Nunca que o Léo vai estar alimentando a indústria escravista ou participando dela de nenhuma maneira. Agora, por favor, Léo, continue streamando mais 14 horas por dia pro Jeff Bezos poder comprar outro iate. O plot twist que o Léo é um escravo. Eu nunca faria parte disso. Plot twist que o explorado é o Léo esse tempo todo. Oh, não! Eu era o explorado o tempo todo! Do jeito que você tá falando, parece uma punchline, seu desgraçado! Ah!
Ok, ele tem um ataque físico. Oh. Acho sacanagem. Inclusive, que Disarming Voice não diminui o ataque. Tá. Não diminui o ataque? Não. Nossa. Ele vai usar Iron Tail de novo. Eu boto no Shin Chaves pra tentar chamar um ataque elétrico e daí botar no Waluigi? Ele realmente mandou um sim! O mais forte dele, mano. Ah, bate, agora tu não me deixa com outra opção a não ser mandar o Cusco. Vou ter que mandar o Cusco agora, já. Vou ter que mandar o Cusco. Inclusive, se vocês não querem que o Léo precise se colocar numa posição ainda pior de exploração, entre no apoia.se/Estel e doe um realzinho por mês aí. É, gente, sempre ajuda. Um realzinho por mês não vai fazer falta. Pô, é menos de um café. Agora, se tu quiser pagar um café por mês, é R$5 ali, também tem. Também tem, é uma opção. E é mais barato. Se tornar que o mais barato que o dólar, é mais barato que o dólar. Mais barato que o dólar. Por favor, usa um ataque elétrico agora. Cadê o peixe? Não ia solar esse ginásio? Assim, ó. Ok. Eu não esperava que ele fosse ter uma Mako e um polvo. Agora, por favor, não mata o Waluigi com um ataque. Kromt. Ok. Ok, não matou em um ataque. Agora, por favor, mata em um ataque. Ótimo. Super efetivo. Joia. Ele mandou assim, ó. Assim, ó. Ui, o Waluigi já foi pro cinquentão, hein? E o Shin Chaves também. Derrotamos o Faulkner! Eu pisquei e ela sumiu, Pepe. A barra de vida aconteceu numa... Não perdemos ninguém. Porque eu sou um profissional nesse jogo. É, se fosse na... Se fosse na geração 4 mesmo, a barra de vida ia estar descendo até agora. Pá, mas você me derrotou? Você tem um... Você... o seu desejo e o jeito nobre que você... Que os seus pokémons batalharam por você? Fiquei até um pouquinho excitado durante a luta. Peraí, Foi uma baita de uma luta, tchê. Nem tava escrito excited dessa vez. Tu só colocou. E daí tipo volta essa pra foi, depois. Essa foi a batalha mais divertida que eu tive desde... Mas nem lembro. Sei. Desde a última vez que eu batalhei com a minha mulher. Também me excita saber que você e seu time vão continuar batalhando mais e mais. Essa é sua oitava insígnia. Você mereceu. Mereceu. Ah, tu tá colocando a... Eu precisava ligar a insígnia. Sim. Ligar a insígnia. Tem que ligar a insígnia, importante. Ok, gente, parece que vamos pro Elite 4. Sim, deixa você usar o Waterfall no seu pocket. Ah, muito legal. Porque você coletou agora, porque de qualquer nível eu vou obedecer você. Pega esses também. Muito bom. A batalha Pokémon. Batalha Pokémon. Yay! Saúde. Obrigado. Kata TM contém Charge Beam. Ele aumenta o ataque especial do ataque... Do ataque especial que aumenta o ataque do ataque se acerta. Bem gostoso. Eu quase sugeri, mas eu pensei, não preciso, né? Vai fazer. Eu não preciso falar nada. É óbvio, ele obviamente vai fazer a piada. Eu literalmente imaginei o meme do cérebro cósmico transferindo, sabe, das pessoas. Transferindo, é isso que vai ser o 5G. Isso.
Na China já tem, por isso que eles são muito mais inteligentes que a gente. Exato. Tá vendo? Vocês querem usar... Vocês querem poder fazer isso? Tem que tomar a vacina? Isso, exato. Que ótimo propaganda de vacina. Só quem tomar a vacina vai poder usar essa feature do 5G. Uhum. Inclusive, se alguém aí não tomou a vacina, por que, meu? Vai lá tomar, é de graça, tá ligado? Isso é verdade, assim, piadas à parte, por favor, é de graça, toma a vacina, é de graça e vai, tipo, vai ajudar não só você, mas tanto outras pessoas que não podem tomar a vacina, por qualquer motivo que seja, e também pessoas que, né, precisam de uma cama de UTI mais do que tu. Uhum. Então, assim, ó, não tem desvantagens de tu ir lá tomar a vacina se tu pode. Vai lá e toma a vacina, ou eu vou te quebrar a pau! Quanto menos pessoas hospitalizadas, mais camas de hospital a gente tem pra quem precisa de hospitalização por qualquer outro motivo que não seja essa desgraça desse vírus, então... A gente não precisa mais ficar hospitalizado por causa de Covid. Ninguém precisa. As pessoas ficam porque elas querem. A partir da terceira dose já vai poder atirar laser pelos olhos, transar por telepatia e girar uma Beyblade. Assim, ó, eu posso dizer, Rafa, com todos os poderes, eu já giro que nem uma Beyblade é por causa da terceira dose, tá? Assim, ó, vou deixar tô, aqui. Assim, ó, tô contando os dias pra eu ir lá tomar minha terceira dose. É esse mês, é daqui a, tipo, 2 semanas eu posso tomar. Vai ser ótimo. Só dá-lhe. Uhum. O que que tu fala? Cidade faz sentido em casa? Sei lá, Lighthouse tem... Esse ensino da cidade, você deve ser muito bom. Pega esses. Ah, joia. Você recebeu 99 TMs. Obrigado, Jasmine. Ah, Waterfall. Joia. Toma. Já dá pra agendar, bebê. Não sei, a última vez eu peguei um pouquinho de trauma de agendar a vacina, sabe? Depois que eu agendei, fui, daí, tipo, não tinha. Ou então, na verdade, tentar agendar em nenhum lugar ter, e daí descobrir o único lugar que tem, ir lá, e daí, na verdade, não tem. Acho que eu vou só esperar o... chegar a data que eu posso vacinar, ligar pro posto que eu fui da última vez, perguntar, ô, vocês têm vacina? Tem aí? E daí eles falam, não tem, e daí eu vou lá. Uhum. Boa sorte. Uau, Waterfall seria um ataque excelente pra ensinar pra Débora Fala. Ah, hip. Seria só, tipo, muito, muito bom. É o ataque de água que a gente ensinaria pra Débora Fala. Ah, tá. Acho que a gente fica com o Waluigi. Divertido o fato de que o Gyarados, tipo, vai bem com o Waterfall. Né? Por causa da coisa da carpa e tal. Sim, é. E tá certinho com a história. Sim, fantástico. Eu deveria botar a Malfeitona e o filho do Faustão no time ao mesmo tempo. Eles compartilham. Oh. Eles compartilham a fraqueza pra. Elétrico? Elétrico, né? Mas o bom é que se alguém quiser usar um ataque. Poison no filho do Faustão. Não, na verdade o Rodrigo Hara é melhor, porque ele é imune a Poison. A Malfeitona só resiste. Tem alguma outra pessoa que eu quero botar? O que a gente tá faltando? A gente ainda não tem um Pokémon de grama. A gente não capturou nenhum Pokémon de grama esse jogo inteiro, né? É verdade. A gente realmente não capturou nenhum Pokémon de grama o jogo inteiro. Só me ocorreu isso agora que tu falou. Não tinha nem notado. Minha mãe comentou agora que não tá mais tendo drive-thru. Pô? Pode crer. Teve drive-thru da segunda dose, eu não lembro de ter tido. Jogo das caveiras com vacina, o quê? Como é que funciona isso, Rafa? A última pessoa que sobrar é que é vacinada? Porra, por que que tem tanto Pokémon voador que eu quero usar no time? Que saco! A gente tem, tipo, 5 pássaros que eu quero usar. E todos são muito legais, né? A bruxa do 72 tá ali, te olhando. Porra. Teve da segunda, ela é estilosa demais. Ah, ok.
Ok. A gente foi na rota pra baixo de Sadgen e em Fego Fenworks. Eu acho que não. Pera aí, eu já confiro isso. Tem alguém que seria melhor no time. Mais um Pokémon voador. Sadgen e Fuego Ironworks. Vocês estão falando em grego pra mim. Eu tenho dois pokémons fracos contra psíquico. Tá, qual é o time do próximo ginásio? Ou não é? Não, não, não é tem ginásio, é Elite ginásio. 4 a próxima. Oh! Ah, o último Reba é de campeão. Ok. Uh-huh. Ali é o de campeão. A gente tá em nível pra ir pra Elite 4 já? Não, o nível pra ir no Elite 4 é 62. Pois é. Hoje vai ser Victory Road, então, o resto da live. Talvez. O caminho até a Victory talvez. Road. Eu não lembro, na verdade, o quão longe é a Victory Road daqui onde a gente tá. Vamos ir assim por enquanto. Se eu sentir necessidade de alguma coisa, a gente troca. Tu pode trocar, só porque não precisa nem ir no. É só porque eu também peguei. Além do Leftovers que eu falei que eu ia pegar, né, entre uhum. uma live e outra, eu peguei só um Leftovers pra gente não ficar, tipo... Roubado demais, todos os pokémons terem Leftovers. Mas eu peguei um outro item que não é Leftovers. Uhum. Lá no Underground também. Que é? Que é muito bom pra Malfeitona. Que é o Black Sludge. O que Black Sludge faz? É um Leftovers só pra pokémons de Poison. Quem diria? Se um pokémon que não é Poison segura, ele toma dano ao invés de recuperar vida. Oh. E é um item muito, muito bom pra ela. Daí eu peguei. Porque não é Leftovers. Ainda só tem um Leftovers. Não. Não trapaceou. Não. Certo. Tá, aqui que a água gente... linda, pelo amor de Deus. Eu capturei pokémons nessas duas, né? É o Remoraide e o Tentacruel, exatamente, tá. Então a gente só segue. Eu ia dizer que eu deveria botar um pokémon mais rápido na frente, mas o Waluigi é estranhamente veloz. Então a gente pode só fugir. Mas eu vou botar uma Malfeitona na frente, por que não? Eles bem que podiam deixar o Bidoof embaixo do teu pé. Né, enquanto tu tá duelando na água. Podiam. E assim, ó, eu vou dizer mais, deviam. Tá, onde é que a gente não foi... É muito complicado essa tecnologia? Se tu tivesse com um Pokémon do time surfando, o que é mais improvável nessa geração, mas é possível, ele não poderia ser trocado daí? Isso ia ser interessante. Pois é, né? Como é que tu ia usar o Pokémon que tu tá surfando pra batalhar? Como é que isso funciona no Arceus? Tem isso no Arceus? Não, no Arceus são pokémons específicos. É tipo... Tu tá ligado os pokémons de transporte de Alola? Sim. É tipo isso. Uhum. Aparecem os pokémons que não são teus pra tu montar neles. Isso é um pouco chato, porque naquele jogo em particular, a ideia, a cara do jogo, parece muito um jogo que deveria ser um jogo que tu... Não, eu vou montar nesse pokémon agora. É, pois é. Isso teria sido legal. Onde é que é a Fuego Ironworks mesmo? Eu não lembro. Fuego Ironworks? Aqui tem esse é o nome mesmo do lugar? Aham. Uh-huh. Eu não lembro onde é. Em cima de Floroma. Aqui? Ai, porra desse analógico, velho. Fuego? Ah, é, a gente realmente não foi lá. Tá, vamos ir nessas rotas aqui embaixo. Capturar o que tiver ali. E depois a gente pode ir lá. Pegar um Pokémon de fogo. Quem sabe a gente encontra um Pokémon de água. Isso realmente seria muito bom. Okay. Só porque tu já tinha reclamado que a gente tinha Pokémon de água demais. Olha só, quanto tempo que a gente não vem aqui, né? Né? Tá. Tem grama nessa rota ou eu pego o Pokémon surfando? Ah, bom, vai ser o Pokémon surfando. Ou não, que é o Wingull. Na ilhazinha. Ok. De novo? Já temos o Wingull.
Não quero capturar o Vingo. Não quero. Nossa, eu depois do Trash Lock, que era só o Wingo o tempo todo. Tá. As crianças querem brigar contigo? Querem. E eu quero distância delas. Que água bonita. Essa já geração... Falei... Ah, só... Tá, a Rota 209 é super curta. Meu Deus. Rota 209 tem 20 metros. E sim, a água é extremamente linda, pelo amor de Deus. Tem uma rota de água e uma rota com grama, tá. Eu assumo que a rota com grama é ali embaixo, né? Não, pera, aqui é 219, 220 e 221, né? Então são três rotas. Ah, tu quer pegar na água? É só água. Ah, não, tem só tem água ali pra baixo? A 219 é só água. Tem não, ali pra baixo é 220. Aí? Oh. Deixa eu ver aqui a... Rota 219... Ok. Eu adoro que eu pesquisei Rota 219, daí os primeiros dois resultados eram de Pokémon, e daí logo abaixo era o tipo mapa dos Estados Unidos. Oh. Eu tipo, ah, é verdade, né? Ok. Tá, a gente não vai encontrar nada surfando, é só Wingull e Tentacool. Então vamos pescar, a gente pode pegar... Filho da puta. A gente pode tu pegar se virou. A gente pegar um Finion pescando. Eu já peguei um Finion. Não, eu não peguei um Finion. Segura esse Finion aqui. Meu Deus do céu. Precisei, desculpa. Aqui. BR-219. Será que tem a BR-219? Deve ter. O Vitinho me mandou... A BR-16 tem. Essa tem. Essa tem aqui. O Vitinho me mandou um vídeo esses tempos que era, tipo, explicando a nomenclatura das BRs. Oh. Que era, tipo, as que começam funciona? Com... Ah, eu não vou lembrar. Mas é um bagulho, tipo... as que começam com 1 é, tipo... Vertical, atravessa o país verticalmente. As que começam com 2 atravessa horizontalmente. As que começam com 3 daí é na diagonal. E meu as que Deus. Começam com 4 são as que ligam umas com as outras. É alguma eu coisa assim. Que tinha 4. Eu não. Eu também não. Eu não sei se é exatamente isso, mas era alguma coisa assim. Mas é tipo assim, é tipo assim. É tipo isso. É tipo isso. E assim, ó, pra mim já tá bom o suficiente. Ok. Aí amanhã a minha conta tá suspensa por espalhar fake news sobre as BRs. Meu Deus. As BRs 400 são Shinies. Qual é o nome desse peixe? Da Finion. Diz uma pessoa muito Finion aí, Léo. Uma pessoa muito Finion. É. A Gisele. Mas a Gisele é uma personalidade da TV brasileira? É, né? Eu diria que sim. Se tu quiser botar a Gisele, por mim vai. Ah, sim. Pode ser Gisele. Tu pode colocar Gisele Bint. Pera, tu quer que eu escreva? Não, peraí. Gisele Bint? Não, peraí, o I tá errado. Ele tem que ter, tipo, 3 pontos em cima. Agora ah, sim. Esse aqui parece só uma piroquinha. Ah, tem aqui, ó, que é 2 letras pelo preço de uma. Perfeito, perfeito, perfeito. Ótimo. Gisele Bint. Ótimo. Não pode usar. Por que assim? Tu me dá a opção? Não, então? Por que tu pode. Não, só por que um pouquinho. Vocês botaram não. Essa porra no jogo? Você não posso usar? Pelo amor de Deus! Ah, não, que tu tem que comprar o DLC do alfabeto.
Não, é que tu tem que pagar a Nintendo Online pra você. É, você, tu tem que pagar a Nintendo Switch Online pra usar essa letra. Ah, que absurdo. Não, ele não é nem o limite de letras, eu realmente não posso usar. Não, tu não pode usar. Eu não posso usar, foda-se. Aqui, ó, tá de enfeite só aqui. Bota separado I e J só pra... Mas aí não vai só caber. Se tu colocar com X, dá. Não quero botar com X. Ah, eu vou botar a piroquinha. Ok, a piroquinha é boa. Gisele Bint. Gisele Bint. Nossa, eu tô... extremamente puto. Que eles não deixam eu usar a letra que tá... que tá no teclado! Tá ali! Não tem porquê. Por que tu não tira do teclado? Se eles deliberadamente colocaram no jogo pra não deixar eu usar. E aí a Pep chega enquanto você tá puto, te para do teu lado e fala: piroquinha aceita. Tá, eu vou fazer, vamos fazer assim. Onde é que eu pego o Super Rod? Porque essa próxima rota também é toda de água. E... não tem nada que a gente possa capturar a não ser com a Super Rod. E é um Pokémon bom. É o Shinshou. Shinshou? É no Fight Area. Ah, é lá na área pós-game. Não, pera. Pera. Ah, não, é assim. É, rota 225? É aqui, ó. Resort Area, Fight Area, aqui, ó. É. Tem que ver. Ah, o Super Rod tá aqui! Tá, bom. Meu Deus. A gente vai poder capturar o Shinshou no pós-jogo só, foda-se. Que sacanagem isso. As donas do Brasil. Obrigado, Sino, pelos mimos, é. Foda. Obrigado por botar esse item chave aqui depois do jogo. Obrigado por melhorar o jogo original, é. Ah, pô. Splash Plate. Legal, legal. Se bem que o nosso único Pokémon de água tá com Soft Sand, né? Então não... Foda. Ether! Se apenas a Débora Fala não tivesse morrido, ela poderia usar Splash Plate. Ela poderia usar Splash Plate pra caralho. Ah, pô, por onde eu vou? Tu vai na direção dos polvos. Na direção da Lula. Tá, eu vou na direção da Lula. Olha essa Lula lá. Brilha uma estrela nesse céu. Quantas estrelas nesse céu? Quantas, né, estrelas brilham nesse céu? Nossa senhora. O que que a gente é? Duas pessoas durante a época da censura tentando atrapalhar os sensores. Olha, quase isso. Ai, ai. A gente não tá muito longe disso. É, tá complicado. Com o presidente falando que... quer armar a população com os governadores? Cara, tu viu... coisas que se diz no Brasil de 2022, né? É, olha, Léo, tu viu hoje mais cedo quando o presidente ameaçou matar o Cauê Moura dando tiro nele? Ah, só mais um dia. Na distopia chamada Brasil. Saiu um vídeo dele tentando atirar com a arma, com o bloqueio ativado. O Cauê Moura falou: esse desgraçado não sabe nem atirar. O presidente falou, mandou uma foto do alvo dele com os tiros atravessados. Falou, não, tu que é gordinho, eu consegui atirar, consegui acertar. Ah, ok. Normal, assim, normal, completamente normal o presidente falar que ele conseguiu atirar tiro. É. Mas assim, tem um dia que tu acorda assim, bah, hoje é o dia que eu acho que o presidente vai dizer que ele conseguia me dar tiro se ele quisesse. Acho que é normal, bem normal que tá tudo acontecendo. Tudo normal.
Eu moro num país tropical. Abandonado por Deus. Obrigado, eu tava tentando pensar numa palavra pra substituir. Eu fiz a métrica rápida. Uhum. Eu tava com um amaldiçoado na cabeça, mas não cabe. Não cabia. A coisa mais divertida do mundo é tentar pensar métricas rápidas pra substituição de palavras das músicas. Não consegue... É, não consegue... Uma frase sem cometer um crime, tá ligado? Impressionante. Impressionante. Ah, nossa, que legal essa pequena arinha de tipo, água... Aguinha rasa, é? Aham, que massa. Eu sempre gostava das aguinhas rasas no... Na terceira geração. Uhum. Achava muito bonitinho. Eu sempre queria ficar com os pezinhos na água. Eu acho que eu só nunca tinha notado que tinha espaços, tipo, no meio do oceano, sabe? Ah, sim. É o primeiro que eu lembro da terceira geração. Oh, 221. Tem alguma coisa na 221 que eu posso pegar? Vamos ver. Aquela parte que tu... Que tu sai depois de lutar com o Art. Que é tipo um círculo no meio da água. Sim. Ah, tem grama aqui. Ok. É, na água a gente não consegue pegar nada. Mas na grama a gente pode pegar... Rosélia. Oh. Inclusive, o único Pokémon que a gente pode pegar é Rosélia. Meu Deus. Finalmente! A gente vai ter um Pokémon de grama! É garantido, não tem como dar errado. É, não tem como... What could possibly go wrong? Eu não devia falar isso em voz alta, né? Eu tô pedindo pra dar problema. Não, não tem como. Os outros Pokémons é... Sudowoodo é só no Shining Pearl. Então a gente não pode pegar Sudowoodo. Wingull, que a gente já tem. Floatzel, que a gente já tem. Shellos, que Rip in Peace a gente já teve. Gastrodon, no caso, também. E Stunky. Então eu só tenho que descobrir como eu chego na grama. Pois é. Tem que ir ali por cima. Tu não tem um repel aí? Eu deveria ter. Eu realmente deveria ter. Ah, eu posso botar uma Spell Tag também. Spell Tag é um item que te faz fugir sempre? Ele repele um pouquinho os Pokémon, se o Pokémon que tá em primeiro no coisa tá segurando ele. Não é garantido, mas eu acho que é melhor. Não. Ah, eu tenho um Super Repel também, mas eu vou botar já. Cadê o Spell Tag aqui? Ah, se dá pra fazer o automático, não, é mais isso fácil. Aumenta. Cleanse Tag, isso aqui. Cleanse Tag, ok. Esse é o item. Qual o Lucario com Cleanse papel Tag grudado na testa. Tipo... Wagner, por que tu tá fazendo isso comigo? Que é isso, Wagner? Tu cola na testa e ele faz, tipo, como que nem um cachorro faria se tu colasse uma coisa na testa, ele fica, tipo... Ele fica tentando lamber, tipo... Com a cabeça indo pra um lado e pro outro. Ah, ele fica mexendo a cabeça pra um lado e pro outro. Isso é uma luta dupla? Não, se tu conseguir engambelar os dois, eu acho. Vou dar uma engambelada nela, então. Rosélia, Pokémon mais foda que existe. Eles melhoraram muito Rosélia na quarta geração com a evolução. Roserade é muito bom. Meu Deus, ele tá jogando vôlei de praia. Tá. Então só me dei conta agora. O Lucario não é o melhor Pokémon pra estar contra o Gyarados. Cacete, eu acabei de notar agora que o design do Lucario é igualzinho o design do protagonista do Final Fantasy Tactics Advance. Ele tem a mesma combinação de calça, meia calça e shorts em cima. Eu não sei muito bem quem a gente coloca contra esse Gyarados, na verdade. Isso, um papel no teste escrito NO! E se um Lucario tá com um papel escrito NO, tu vai respeitar, né? Porque é um Lucario. Tá se perguntando qual que dá pra usar pra lutar? É, porque... Assim...
Eu adoraria ter um Pokémon elétrico agora. Eu devia ter ensinado Charge Beam pra Kirby, eu esqueci. Talvez ver quanto que o Rodrigo toma. Ele é nível 31 só, então talvez eu consiga usar um Nest Plot e uma Aura Sphere pra ver quanto que dá. Vamos ver quanto de dano que a gente vai tomar. O que ele vai ter? Waterfall, ele pode ter Crunch, Whirlpool, ok. Whirlpool no Gardevoir. Ah, agora eu tô preso. Ah, boa. Ok, Lucario, tu vai ter que matar esse troço agora. Agora tu vai ter que matar essa porra. Assim, ó, Rodrigo. Assim, Rodrigão. Ok, joia. Nossa. Rain Dance, beleza, tranquilo. Suave. Dança. Tem... Isso foi literalmente o Rodrigo Haro parando na frente. Dança, gatinho, dança. Literalmente. Rodrigo Haro. Muito obrigado, Mesquito. Rodrigo aí, ó, mostrando a que veio. Muito bom. Tá. Tchau, Eric. Tá, vamos rápido antes da mina... ver que eu dei um pau nele. Em algum lugar de Novo Hamburgo, a orelha do Eric fica vermelha. Tu gira? Não? Ok. Falou, passa pelas costas, mano. Não, tá bom, né? Não vou. Ó, proteína. Agora eu acabei de lembrar, eu acho que eu usei uma proteína no Lucario antes. O que foi bem estúpido, porque o nosso Lucario é especial. Oh. Waluigi? Yeah! Que Carbos aumenta no... Carbos? Velocidade. Oh. Graças a Deus, é pouco efetivo esse Horas Virar. Imagina se não fosse. A gente tem um Carbos? Ah, eu tenho um Carbos. Sim. Malfeitona. Por isso que eu perguntei, na verdade. Eu vi que isso aumenta. A gente consegue outra Shiny Stone pra evoluir a Roselia? Ou só tem uma? Porque eu meio que usei a Shiny Stone na... No Fausto. No Fausto, é. Whoops. Whoops. Mas tem um melzinho. Oh, honey. Oh, honey. Oh, honey. O Pedro tava me contando que tá rolando altas coisas na última temporada de Drag Race. Acho que eu já perdi umas 13, eu tenho que um dia parar pra reassistir todos que eu perdi. É só pó de arroz. Vou de aula, beijo, beijo. Boa aula, Rafa. Boa Até aula, mais. Rafa. Tudo de bom. Muito obrigado por ter vindo. Pode ter sorte de algum Pokémon com pickup achar pra você. É, isso seria legal. Não sei se a gente tem algum Pokémon com pickup, no entanto... Eu conferi... X-Scissor pode ser bom. Eu conferi agora e não tem Shiny Stone nessa rota, infelizmente. Ok, acabou o Repel. Tem alguém que... conseguiu enfraquecer a Roselia só, ao invés de matar? Não, né? Foda. Tá. Então tu vai na frente. A gente vai só tacar bola nela. Bom, a gente vai brigar com ela primeiro. A partir do level 1 já tem 4% de chance de achar. Tem que ver se tem alguém com pickup. Ou eu posso só pesquisar se tem mais de uma no jogo. Deixa eu ver aqui. Deixa eu abrir a página da Roselia. Daí eu abro a página da Shiny Stone. E daí eu vou pra Acquisition. O quê? Por quê? Ok. Eu fui Acquisition e daí tava só... os jogos do Mystery Dungeon, e daí, tipo... Pera, o quê? Mas daí eu fui mais pra cima, ele tá aqui. Ok, tem múltiplas. Tem na rota 228 e em Iron Island. Eu não sei qual que a gente pegou. Isso, um Sharing? Vai morrer. Ah, eu podia ter usado Cross Poison, né? Tudo bem, já morreu. Vamos ver.
Ah, eu acho que a gente nem foi na Rota 228 ainda. Ah, me diz que não é. A Rota 228 é pós-game. É, tá, então eu só poderia com um pickup. Foda! Foda, né? Poda. Poda. Veneno a coelha. Mata a Lola Bunny. Que isso? Tadinha da Lola. Lola Bola. Tem assinatura online? Não. Só de raiva mesmo. Porque eu já assinei algumas vezes. Mas eu não vou assinar só pra poder trocar Pokémon. Isso eu acho uma puta falta de sacanagem. Sabe o que eu adoro? Quando serviços que são de graça, e daí a Nintendo, ou qualquer outra empresa, na verdade, fala: sabe esse serviço que a gente dava de graça pra você? É, agora vocês têm que pagar por ele. É, não, é sempre uma ótima sensação. É muito gostoso, eu adoro. Todo mundo ama. Aquece o coração. Rosélia, vai. É a única, eu não posso capturar isso. O Valesco morreu. Assim, ó, por respeito ao Valesco. Poderia te passar uma. Não, não, valeu. Tô de boa. Eu vou sobreviver. Eu posso ver se tem alguém... Meu Deus, quem é que mora aqui no meio do mato? Só porque apareceu aqui no celular quando eu fui mexer. Léo, tu tá ligado a mais nova treta da internet? Não, A mais nova treta do bueiro da internet, o Twitter. Me diga, por favor. Alguém no Twitter que gosta muito de Tolkien veio dizer que se a Amazon colocasse sexo na nova série adaptada dos trabalhos do Tolkien, ela ia achar um desserviço absurdo, porque sexo é uma ferramenta narrativa de muleta, segundo essa pessoa. Ah. E é aí porque... o Twitter começou... É porque ninguém transa no mundo real, sabe? Isso. E daí... O pessoal começou a fazer, enfim, várias respostas sobre isso, porque é assim que a internet funciona, agora as pessoas ficam respondendo umas às outras. E a resposta que apareceu hoje, que eu tô achando fantástica, é: claro que Tolkien não descrevia sexo, ele chamava só de forte amizade entre hobbits. E daí agora tá todo mundo enlouquecendo em cima desse tweet, óbvio. Ele só chamava de forte amizade entre hobbits. E aí o Peter Jackson foi lá e ele colocou em texto que era subtexto, entendeu? Sou eu! O seu Sam! Você não reconhece o seu Sam? O seu Sam! It's me! Your Sam! Pelo amor de Deus, não existe nada mais... declaração de amor do que essa cena. Ah, mas o Sam tem uma esposa e filhos, tá, meu? Que pensamento monogâmico é esse? Sai pra lá. Não, mas o Sam vai lá e fica com vontade de ficar com a menina depois. Amigo, bissexualidade existe. É, aí ó, pronto. Só o Frodo. O Frodo pode ser exclusivamente gay se ele quiser. O Sam ele é maior do que isso. Não, se ele quiser, não, né? Se ele quiser também, mesmo que não fosse uma questão de não escolha, se ele quisesse, ele podia. Se tu for um cara hétero na tua casa e um dia tu resolver, pô, eu vou ser gay agora. Se tu quiser, ninguém vai te impedir. Vou ser gay. Fica à vontade. Ah, já a partir de hoje eu sou gay. Ah, tá bom. Imagina tu tá bem tranquilo em casa e dizer, pô, quer saber? Quer saber? Assim, ó, acordei hoje. Acordei hoje meio gay. Isso é tipo as pessoas com sexualidade fluida? É. O cara, tipo, ó, parece que eu acordei do lado gay da cama. Uma pessoa gênero fluido também, que ela, tipo, ela dorme hétero e acorda lésbica, tipo. Ah, é verdade, um bom ponto. Não, hoje eu acordei gay, hoje. É, hoje eu acordei, sabe, assim, ó. Não tenho como discutir.
Não é como se isso fosse uma questão de escolha, mas então o meu ponto é, se fosse, pô, tu se podia fosse, só... É. Justo, justíssimo. Se pra ti for, tu pode só. Tipo, ninguém vai te impedir. Sabe? Justíssimo. Quem sou eu pra te impedir? Pois é. Eu tô vendo se tem algum ataque que a gente pode... Dazzling Gleam. Mas eu imagino que o Fausto Sun vai aprender Dazzling Gleam em algum momento, certo? Togekiss. Ah, desculpa, eu tava absurdo imaginando como é que era a aparência do lado gay da cama. Desde que você citou ele. Tipo, metade da cama tem um lençol, tipo, comum, assim, de tecido, e o outro, tipo, é o de veludo, tem feito com design de arco-íris em volta. Ok, o Fausto Sun não vai aprender nenhum ataque, o Pando, então a gente vai ter que ensinar todos os ataques. Ele não aprende nada. Não. Meu Deus! Só pro TM. Pera, eu tô vendo merda. Ah, não, eu olhei na geração 7. Uma pessoa com dupla personalidade que 8. Curte homens em uma personalidade e mulheres em outra personalidade? É, pode ser também. Eu acho que isso é possível, acho que isso é bem possível. Mas isso não parece muito o golpe da Lante? Tipo, tá ligado a Lante do Dragon Ball? Do que Dragon era Ball, a mina que... sim. Que espirrava e trocava de personalidade. Imagina se tu metesse o golpe da Lante. Tipo, tu fica chavecando uma mulher muito rica vários dias, e daí, tipo, você se pega um pouco, e na hora que a coisa vai rolar, tu, tipo, espirra e fala assim, ah, não, desculpa, agora eu sou gay. Agora eu sou gay, Eduardo. Até eu espirrar de novo, eu sou gay. Não, é pior que isso... Parece uma coisa que poderia facilmente acontecer. Parece factível, né? Uma pessoa com múltipla personalidade, que as personalidades têm sexualidades diferentes? O golpe da Lante. Ah, o golpe da Lante. Ah, tá, não. Isso com certeza. Se alguém que tem mesmo a variação de personalidade, né? Ah, sou alguém que tem a mesma diversão. Aí, ó. Tá vendo aí, só? Ó. Totalmente possível. Totalmente plausível. Que é isso? E mesmo que tu não tivesse múltiplas personalidades, se tu não for uma pessoa que é muito exclusiva na sua sexualidade, tu pode ter momentos em que tu tem mais vontade de uma coisa ou de outra. Tipo, com nada certeza. Te impede. É. Flutuações... Já vi várias pessoas bissexuais falando isso mesmo. Tipo, é, tem momentos que eu tô mais afim de homem, tem momentos que eu tô mais afim de mulher. É uma coisa. É totalmente uma coisa. É. Ah, não. Bissexual tem que ser 50% hétero, 50% gay. Mais nada. Senão tu não é bi de verdade. As pessoas... É muito louco, né? Tipo... Chega o pessoal LGBTQ e a mais e pensa assim, bah, a gente vai criar essas separações aqui, bissexual, pansexual e variações e outras partes do espectro, justamente para que as pessoas não se sintam limitadas a ter que dizer que elas são uma coisa ou outra ou que gostam só de uma coisa ou outra, para elas ficarem mais à vontade com elas mesmas e serem mais orgânicas com elas. E daí vem uma arrombada filho da p... e mete, não, o bi é 50-50 e o bi ele não sai com pessoas trans, porque por algum motivo isso era uma coisa, de alguma forma. Ah, claro, tipo, não, faz sentido. Não faz o menor sentido, tipo, simplesmente não... Nojento. Eu lembro pra cada. Assim, pra... Se tu é bi, tu pega uma mulher, tu tem que pegar um homem depois pra balancear. Isso é. Pra equilibrar, pô. Pra equilibrar? Casamentos bissexuais são sempre trisais. Não tem exceções. Apenas trisais. Thanos bissexual. E o legal dos trisais bissexuais é que se todas as pessoas forem bissexuais, não tem como ser um trisal, tem que ser mais pessoas. Pra poder equiparar.
Então, tipo, por exemplo, se uma mulher tá num trisal com uma mulher e um cara, a outra mulher do trisal vai ter que encontrar outro cara e outra mulher também. E adicionar. E daí vai crescendo, cara, um esquema de pirâmide. Vai ter... Exato, é um esquema de... A bissexualidade é um esquema de pirâmide. Eu entrei muito cedo, então eu já tô com muitos lucros, entendeu? Eu venho convertendo várias pessoas. É assim que funciona, sabia? A sexualidade, Léo. Quando um bitch pega e tu vira bi, é automático. Ah, bosta! Ah, não, esse tempo todo eu achando que eu era hétero. Ah, não! Esse tempo todo eu só respondendo... Eu era bi o tempo todo! Eu respondendo aos desejos do meu corpo de forma orgânica e agora acabei de descobrir que estou decretado bissexual. Oh, não! É muito louco. Ah, foda. Imagina se sexualidade fosse tratada como um rolê de saúde. Tipo, já a criança foi? Vai no pediatra aos 10... Não. A criança não vai no pediatra legal, aos 10 né? anos. A criança vai no pediatra aos 10 anos, assim, volta pra casa, o médico liga pra mãe. É, então a gente identificou aqui que seu filho é hétero. É, infelizmente, a gente tá te ligando agora porque... Porque, né, é assim, uma coisa que tu tem que saber cedo, né, pra saber a dificuldade que seu filho vai passar. É, infelizmente, né? a gente vai ter que sacrificar. Nossa, calma, Léo. Não, assim, ó, infelizmente, não tem salvação. Ele é 100% hétero. Ele a mãe começa a chorar no telefone. É, durante o exame, ele literalmente pediu pra ligar a TV no jogo do Flamengo. A coisa, né, a enfermeira entrou na sala e comentou quanto ela era gostosa, não conseguiu se controlar, foi... Uma criança de 10 anos fazendo isso. Ele entrou no consultório com uma cerveja, a gente não sabe da onde ele tirou. Ele veio dirigindo. Um assaveiro. Uma caminhonete. Sim. Eu não sei se Saveiro é uma caminhonete, isso é o quanto eu conheço de carro. Eu não sei, ah, Flor! Flor! Oi, Flor! Ganhamos 30 pontos no truco. Não é 30, é 3, né? 30 é a conta que tu faz pra contar, Flor. Ui, tô bem louco, né? Flor, ganhei. Só precisa tirar uma. Tá. Se a gente tem o Chin Chaves, essa é a Dona Florinda, né? Ah, é verdade, Dona Florinda, perfeito. Desculpa, é que eu me distraí pelo Diogo escrevendo que ele era totalmente heterotop, então a gente não pode fazer nada. É, nada que a gente possa fazer. Eu terminei de examinar o joelho dele pra ver se ele tava chutando bem, ele falou profissional maravilhoso, joga e joga. Ele falou que tinha que sair cedo pra ver o jogo e falou que hoje tinha gol do Gabigol. Dona Florinda, é isso? Dona Florinda, perfeito. Perfeito demais. Ah, os olhinhos dela são tão simpáticos. Tá, agora a gente vai voar, subir. Subir. Pra cá. Yes. Vamos ao centro, não sei se precisa, mas vamos. Por que não? E vamos ver o que tem na fuego. Ah, tu falou que tem... Os pokémons que tem pickup nesse jogo é... Patiriço e... Aipom. Quer ver se tu encontra uma maneira de fazer o pickup pra pegar a pedrinha? Eu não tenho nenhum deles. Assim, tem uma coisa que eu faço que é... Eu acho válido capturar pokémons pra pegar os itens. Se tu não, tipo, usar eles em batalha,
pode, tipo, capturar eles pra pegar o item. Caso tu não tenha, tipo, thief ou alguma coisa assim. Ah, eu gosto do Buizel demais, que bicho perfeito. O Buizel é muito ótimo. É muito bom, ele é muito bom. Só pra comentar antes, tipo, pra não deixar passar. Tipo, uhum. Nada de errado em uma pessoa ser hétero nem hétero top, tá? Absolutamente nada de errado. Ah, eu só acho. Só porque caso... Ai, Léo. Aí, assim, ó. Tá, tu tem... Como é que... Usando errado o termo, tu tem um lugar de fala pra falar o que tu quiser sobre isso. Eu só quero dizer que pra mim não é um problema. Ah, não. Pra mim é assim, ó. Usando não... um jeito errado de falar lugar de fala, tu tem lugar de fala pra falar sobre isso. Eu tenho lugar de fala errado pra falar isso. Assim, ó. Eu acho que não tem cabimento nenhum ser heterotop. Não, assim, ó. Tu pode ser heterotop, mas assim, ó. Que seja em casa, então, dentro ai, de quatro paredes. Não vem ser heterotop ah! na rua, sabe, na minha frente, tá ligado? Por favor, né? Vamos se respeitar. De ah, tá tudo bem ser heterotop, não tá tudo bem se tu quiser ir na parada do orgulho hétero. Aí eu tenho um problema contigo. É, não, aí a gente vai. Aí eu vou ser obrigado a te dar soco na cara, tá ligado? E tem que ser de surpresa, porque tu provavelmente vai na academia e consegue me quebrar a pau. Vai ter que ser uma emboscada. Vai ter que ser uma emboscada. Sim, eu vou apanhar depois. Mas eu vou poder dizer que eu te dei um socão na cara. Eu vou fazer que nem aquele guri no supermercado com o balde, que chegou do nada, botou o balde na cabeça do maluco e saiu correndo. Eu gosto muito do gif, que é o cara com um balde na cabeça, em cima do carro do cara. E daí o maluco sai do carro, puto, indo atrás do cara. E daí, tipo, ele fica tentando acertar o cara do balde na cabeça, e daí ele, tipo, dá um soco no balde da cabeça, e o cara tá com um outro balde menor por baixo do balde. E eu fico, tipo, esse é o melhor gif. O balde menor, eu não acho que eu nunca tinha visto esse, eu preciso dar uma procurada depois. Um segundo balde. É sempre uma coisa muito divertida quando alguém tá com uma máscara, tu arranca puto da cara que aquela máscara é estranha, ou sei lá o quê, e tem uma segunda máscara pior ainda por baixo. É sempre uma coisa muito divertida. Onde é que é o fogo? Dentro de mim, coração. Tu puxa um banjo. Eu tô em eterno, aqui é a floresta. Olha, pode evoluir o Eevee ali. Eevee. Tu me trouxe o Ivo? O Ivo? Tu me trouxe o Ivo? Eu quero evoluir o Ivo. Evoluir o seu Ivo. Evoluir o Ivo. Peraí. Como é que eu venho... Meu Deus, é um aspirador, moço. Perdão? Eu vou fazer isso mais longe do microfone. É que dessa vez foi bem alto. Eu acho que eu fiz muito perto porque eu tava me apoiando na mesa, me desculpa. Pepe, por que que tu acha que eu tava falando da série do Scooby-Doo que teve a abertura dublada pelo Simple Plan antes? Eu gosto de coisas em que as pessoas arrancam máscaras. Como é que eu vou... Então tu vai adorar a nossa sociedade. Não! I'm alive. Por que que as pessoas assistem isso? O que vocês estão fazendo aqui? Vocês não têm nada melhor pra fazer da vida de vocês. Eles vêm pelo teu charme, né? Meu Deus do céu. Eu e eles tanto. Aturam o dia da semana em que eu tô aqui também. Eu achei que tu ia dizer, e eles aturam o que tu fala. Não, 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 não. Não era uma piada de ataque, era uma piada de auto-ataque. Se é assim, that's where you were wrong. Se é assim, por que que quando tu tá aqui, a média de pessoas assistindo é sempre maior? Isso tem que ser mentira, tu não pode estar falando sério. Não é mentira. As lives que tu tá são sempre as mais assistidas. Aqui, ó, cheguei.
tá. Se elas são mais assistidas é porque as pessoas conseguem sentir o calor de uma amizade verdadeira que tá colorindo essa stream. Tu não consegue aceitar um elogio, né? Desculpa! Eu trago um elogio sustentado por fatos e estatísticas. Léo, eu sou tipo um monarca, eu não aceito fatos e estatísticas. Eu tô aqui, entendeu? Só pra provar que eu quero liberdade total. Eu quero levar minha arma pra dirigir, Léo. É isso que eu tô tentando fazer. Quero dirigir com a minha pistola. Só pra levar ela pra passear, por mais nenhum motivo. Eu vou levar a pistola pra passear com a porra da minha do coisa que arrastando que nem um cachorro. E ele vai me perguntar na rua, eu vou dizer que eu tenho liberdade, que tu não pode tirar minha liberdade, Léo. É. Do mesmo jeito, eu tenho a liberdade de dar um tiro em quem me enche o saco quando eu tô passeando com a minha pistola. Não é que eu vou dar um tiro, é que a minha pistola vai atacar quem eu mandar, entendeu? Ela é muito bem treinada. Tá, pera aí. Seguinte. O interior, ele conta como outra área? Ah, não, não tem pokémons dentro do coisa. Tá, então a gente tem um pokémon que a gente pode capturar aqui. E é um patiriço. Ah! É só torcer pra ele ter pickup. E daí eu posso fazer perfeito. O bagulho. De procurar... Pica. Shinestone. Isso não é um patiriço. Isso não é um patiriço. A gente vai pegar o Pikachu fake dessa geração. Yeah, eu gosto do patiriço. Eu gosto do patiriço também. Eu acho fofo. Ele é o teu... Ele é o teu Pokémon companheiro no Pokémon Rangers. Ah, eu não sabia disso. Alguém aí lembra de Pokémon Rangers? Alguém aí lembra de Pokémon XD, o Pokémon com o título mais engraçado de todos? Pokémon XD Roar! É o Pokémon Ataquinho, Léo. É, o Pokémon Pounces on You. É o Pokémon Notices Your Bulge. Ah, não! Eu só ia dizer que era Pokémon Kimoide. Também é o Pokémon Kimoide. Eu nunca joguei Pokémon... Eu nunca vi nada de Pokémon XD. Eu vi o que vem antes desse, o... Como é que é o nome? O outro do GameCube. Pokémon Stadium 2? Pokémon Stadium... Stadium 3? Colosseum? Não, Colosseum! É o Colosseum, isso. Pokémon não, era, não era mais um estádio, era um Coliseu. Era um Coliseu. Obrigado, Lolando, por... E Orlando. Ai, perdão, e Orlando, não Lolando. Por que eu falei Lolando? Porque Lolando é um nome muito bom. Desculpe, Orlando. O Yolando, ele vira Lolando quando ele tá rindo muito. Pelo amor de Deus, que ódio. Ele fica... Sou Yolando Lolando agora. Por que ele deu um duende? Não sei, desculpa. Eu só gosto muito da palavra Lolando. Lolando. Lolando é. Se tu pegar a prática de tentar inventar verbos, né? Ah. Lolando é o verbo. É o verbo. Como o verbo. Inclusive, tu pode transformar. Derrotado por uma só palavra. Tu pode transformar o ato de. Transformar palavras em verbos em um verbo, verbando. Verbando? Tu, a gente vai verbar a palavra, ou sei lá, a onomatopeia, LOL, a sigla LOL do texto, uhum. em lolando. Lolando. E a gente lola bastante. É o que tu faz quando tu tá. Quando tu é o Cebolinha e tu quer falar que alguma coisa tá rolando. Ou. Quando tu tá rindo no chão de tanto rir. Quer dizer, quando tu tá rolando no chão de tanto rir.
tá lolando no chão. Quando tu tá lolando no chão. Totalmente. Pelo amor de Deus. Uma salva de palmas. Muito obrigado, muito obrigado. Eu tô aqui a noite toda. Oh, um gatinho. Oh. Cachorro, gato, não sei. Saudades do nosso. Lynx. Lynx é um gato, né? Supla. Saudades do Supla. O gato que usava calças. E um cropped. E depois usava cropped. É, o gato, pois é. O gato que reagiu. Quilo. Chegou o esquilo. Chegou o quilo. Ranking de Pikachus, Léo. Ah. Ranking de Pikachus, ranking... o teu ranking. Tá, a gente vai fazer um ranking, pera aí. Tá, vamos fazer um tier list agora de Pikachus. Tier list de Pikachus. Tier list de Pikachus. Sim, eu aceito. Deve ter algum... Deixa eu pesquisar. Alguém deve ter feito um template de Pikachus, né? Não, mas a gente lembra de todos, não? Não é tão difícil assim, é? Pica clones. Aqui, perfeito. Vamos lá. Não, eu vou fazer. Tu não tá entendendo. Eu vou fazer a tier list, a real tier list. Não, total. É isso que eu gostaria que acontecesse. No site. Sim, no site do tier list, claro. Eu preciso que isso seja menor. E aumenta aqui. Ok, tá. Ok, temos aqui a lista. Tá faltando algum Pikachu aqui? Não, né? Primeira eu geração. Eu não tô enxergando a lista em. Vai aparecer na live agora. Daqui a pouco. Não, primeira acho que geração, são esses. Esse é o da segunda. Os da terceira, quarta, quinta, sexta, sétima, oitava. Ah, esse aqui é da sétima também. O Dedenne é da sétima ou é da sexta? Não, ele é da sétima. O Togedemaru, o Togedemaru é da sétima também? Ou é da oitava já? Não, o coisa da sexta, o Togedemaru é da sétima e o da oitava é o último. Tá na ordem. Não, mas o Mimikyu é da sétima também, né? Ah, é verdade, o Mimikyu é da sétima. Ah, tem dois da sétima, então. Acho que sim. Por que o Mimikyu tá aqui? Pois é, devia tá aqui. Pois é. Ele é o único que tá meio fora de ordem, eu acho. Ah, não, tá, é porque eu acho que eles foram... Eles colocaram a linha do Pikachu primeiro, só que por algum motivo o Pichu não tá no começo, sei lá. Tomara que vem com o Runaway só de raiva. Pra quê? Tanto ódio contra a minha pessoa? Eu acho que o Yolanda tem todos os motivos do mundo pra ficar com ódio. Sinceramente. Acho que ele tem razão. Entendeu? Hashtag Yolanda tem razão. Acabou. Desculpa, Yolanda. Eu gostaria de formalmente me desculpar. Não era pra ser de sacanagem, tá? Desculpa, Yolanda. Tá, eu esqueci que a tier list que tava na tela, eu tava tentando capturar o Patiriço. Tá. Tá, Pikachu, primeiro, né? Ele é o nosso... Eu vou tirar esse... Não, eu vou deixar o SS. O Pikachu é a média, né? A gente pode dizer que assim, ele é... De verdade, por mim tu pode tirar o SS. Eu não colocaria nenhum pois Pokémon é, né? No SS, eu acho. Vamos... Esse já é o suficiente, é. Pô. Tem aqui o que é levemente melhor. Aqui, ó. Vamos... Esse aqui é só o Pikachu. Aí... Tá, o Pikachu no meio faz sentido. Tá, não vou... Né? Ele é o controle. É. Pikachu aí é o controle, claro. A tier A seria... Melhor Shu? Não, isso é... Esse pode ser o Pikabon. Ah, Pikabon. E daí aqui é o melhor Shu, porque, né? Melhor... Não, ali em cima pode ser também o Pica das Galáxias, né? Já que tu... O Picalático? O Picalático, exato. Aqui é o Ruinchu. Faz sentido. E embaixo, o... Embaixo é F. F, só F. Ele morreu. Embaixo é F. Embaixo é F, é só F. F. Tá. Raichu, vamos em ordem, né? O Pikachu de Alola, o Raichu de Alola tinha que estar aqui também. Raichu, ele é só uma versão superior do Pikachu.
Ele é só... O Pikachu é Pikabom. O Raichu é Pikabom. O Raichu é Pikabom. Ele é só... É Pikabom. Ele é só uma versão melhorada do Pikachu. Eles pegaram ele é Pikachu e Pikachu. Vão fazer o Pikachu melhor. E daí eles fizeram. Exato. E tá ótimo. Exato. Assim, Pikabom. Ó, Pikachu... Fofíssimo. Ele é fofo, mas... Ele é extremamente fofo. Eu gosto muito do filme... Que tem os Pichus. Ah, sim, é no Nidia que tem o curto inicial, né? Eu adoro. Oi? É no filme, não é no Pokémon 2000 que o curto inicial era dos Pichus? Eu acho que sim. Eu adoro o curto dos Pichus. Eu acho excelente. Eu acho que o Pichu é top tier, tá ligado? Bom, se tu acha que o Pichu é teu top tier, eu entendo, mas pra mim o Pichu ele tá ali na. Eu não sei se ele é o melhor dos melhores, mas pelo menos, tipo, na base da top tier. Tá, eu vou... Ok. Assim, ó, Plus ou Minum. Eu não gosto deles. Por mais que eles sejam da terceira geração, eu acho que eles só... Eles queriam fazer uma gimmick, porque eles... Ah, a gente implementou batalhas duplas nessa geração. A gente precisa de pokémons que se fortalecem em batalhas duplas. Mas daí a gente vai fazer de ser super difícil de encontrar um deles em cada versão. E daí ninguém vai ter os dois. E daí super difícil de fazer funcionar também na batalha dupla também. Maravilhoso. É, então, tipo, foda-se esses dois. Não gosto deles. É, não, deixa eles lá. Patiriço, assim, ó... Patiriço é muito bom. Patiriço é... Assim, o fato dele ser bom na batalha eu entendo, tá? Ah. Mas olhando o lineup de Pikachus todos agora, todos eles juntos, eu não sei qual que é mais legal pra mim entre o Patiriço e o Plusdominion. Te falando assim, na moralzinha. Ah, que bom que essa lista é minha, né? Nossa, Pokémon lançou a verdade. É, Pikachu. Muito a obrigado. A última tem que ser Pikachu. Pikachu. Ainda bem que não tinha ninguém ainda. Onde é que o Patiriço vai na tua lista, então, Léo? Eu acho que o Patiriço é melhor do que o Pikachu. Eu acho que ele é superior ao Pikachu. Mas eu não posso botar ele na tier Pikachu, né? Porque é só o Pikachu nessa tier. Então, eu acho que ele vai no Pikachu. Eu acho que ele vai no Pikachu. Ele é... Eu acho ele mais da hora que o Pikachu. Mas ele não é mais da hora que o Raichu, vamos combinar. Ele não é mais da hora que o Raichu. O Raichu ainda é, tipo, olha a cara desse filho da puta, tá ligado? Ele é maravilhoso, meu Deus. Ele é incrível. O Patiriço foi campeão em torneio mundial de Pokémon uma vez. Eu fico muito feliz por ele. Emolga é top. Emolga é topíssimo. Eu adoro o esquilinho. Ele é voador. Pokémon elétrico imune à terra. Pra mim foi isso que me pegou. Ele é... Eu penso, tipo, tu levantou o Patiriço e eu, tipo, bah, entre o Patiriço e o Emolga, tu pensa, pô, não, que é o Patiriço? Não, obviamente o Emolga é muito melhor, mas eu não vou botar o Emolga no Pikabom, sabe? Isso é, ele tá muito acima disso. O Emolga é um mini Zapdos, tá ligado? Ele é um deus. E não aprendi Fly. Assim, ó, eu já acho absurdo o suficiente que tu pode ensinar Fly pra um Pidgey. Se o esquilo voador, que ele nem voa, ele só plana, pudesse aprender Fly, aí eu ia, assim, ó, eu ia começar a ficar um pouco... Sabe? Assim, ó. Dedenne é bem fofo. É, eu vou te observar fazer a tua lista, porque na minha lista Dedenne é... Não, eu sei que o Dedenne é o teu top. Na minha lista o Dedenne é picalático total. O Dedenne, eu... Eu vou botar... O Dedenne é picalático. Eu acho que ele tá... Mas eu acho que eu ainda gosto do Emolga mais do que o Dedenne. Talvez porque eu não tive tantas oportunidades de usar o Dedenne. Mas eu gosto muito do design dele. O design dele é muito bom, né? Pelo amor de Deus. E eu gosto muito que ele é tipo fada. Eu não sei sobre os stats, mas só o design do Dedenne pra mim é um negócio muito absurdo. É, ele é incrível. Ele é tipo fada, o que eu gosto muito também. Eu acho que ele fica... Acho que ele fica logo atrás do Emolga pra mim. Ok. Que porra é essa, sabe? Sai daqui. Mimikyu, eu acho que o Mimikyu é muito injustiçado. Eu achei ele muito fofo. Eu achei que tu fosse voltar no Tuque de Faru antes. Não, meu, que porra é essa, tá ligado? O que eu tô lendo? Não, vai tomar no cu.
Tudo bem, eu me kill. Não, Togê demorou pra morrer, tá ligado? O Mimikyu, ok. Mimikyu, eu acho ele extremamente injustiçado. Eu gosto muito da tipagem dele. Eu acho ele muito fofo. Eu achei que a internet amasse o Mimikyu por causa de todo o rolê dele. A internet tipo... ama o Mimikyu, ele é injustiçado nos jogos. Ah! Eu acho que ele é melhor que o Raichu. Ah, eu acho que o Mimikyu é mais criativo que o Raichu, posso concordar. Eu acho ele melhor que o Raichu. Mas eu não sei se ele ainda sobra pra Pikalático. Ele é melhor que Pichu. Não, olha pra cara do Pichu, ele não é melhor que Pichu. Não, o Pichu é foda. Assim... Mas sabe quem eu acho mais foda que o Pichu? Raichu de Alola. O Raichu que surfa, porra! O Raichu que surfa no próprio rabo. O Raichu rabo. Já era bom, e daí eles já assim, era bom, e eles melhoraram o Raichu. Eles surfassem, entendeu? Eles acabou. Fizeram de novo. Eles pegaram... Pera, o Raichu pode aprender surf, né? E se esse literalmente surfasse no próprio rabo? E eles acertaram totalmente. Totalmente. Eu vou botar na frente do Togemaru, foda-se. E assim, ó... Que eu não sei nem o nome desse filho da puta. Ele pode cara, ir pro inferno. Então, eu só ia apontar pela justiça em relação a esse último, que eu também não sei o nome, porque ele é um Pokémon que tem um Hangry Mode, e eu respeito demais isso. Ele é um hamster que ele fica com muita fome e muito brabo, e eu acho isso muito divertido. Ok, esse fato é o suficiente pra botar ele na frente do Togedemaru. Eu diria que ele vai na frente do Pinsel do Mino, sinceramente. Ah, meu, eu não consigo gostar do design desse bicho. Eu acho ele bem legal, ele tem uns bolsinhos. Porque ele é um hamster com bolsinho. Ele parece um sorvete napolitano, só que estranho. Ele é um sorvete napolitano com raiva. Ah, não tô convencido. Qual é o nome desse Picaclone? Deixa eu descobrir. Picaclone Galar. Eu não sei nem o nome dessa porra. O nome desse é... Não, esse não é o nome. O nome dele não é Chamera. Chamera! Apareceu, quando eu pesquisei isso, apareceu tá mais um Pikachu pra feito com todos os outros. Léo, desculpa, o nome dele é muito bom. Qual é o nome dele? O nome dele é Morpeko. Morpeko é um nome bem bom. Só de falar, já, ele é muito melhor de pronunciar do que Plusly Mino. Morpeko. Ele soma como um hamster comendo uma semente, Léo. Morpeko. Tu quer muito subir ele de tier, né? Claro que eu quero que ele... Assim, por mim ele tava no pica bom, mas eu quero te convencer a colocar ele na frente do Plus do Mino no pica ruim. O nome foi o suficiente pra passar ele do Plus e do Minum. Ok, tá. Voltei, que é isso? Esse é o meu tier list de pica clones. A gente tem os Pikaláticos, que são os clones de Pikachu, que são extremamente melhores. Que são assim, ó, perfeitos. Muito a gente maravilhosos. Tem os Pikabons, que são só versões melhores do Pikachu. A gente tem o Pikachu. Só que melhor. Uhum. Base, que é, né? O base, a média, o controle. A gente tem o Ruinshu, que é só uns Pikachu que é meio... É... Tipo, o Morpeko, ele ganha uns pontos pelo nome, sinceramente. O Morpeko, ele tá aqui só pelo nome. Pikachu é o True Neutral, exatamente. E daí o Pikachu, que é essa bosta aqui. Sabe o que faltou pro Togedemaru? Maru? É. Uma boca melhor. Eu acho que ele perdeu na boca. Ele tá só... Foi ali que ele... É... Ele tá só... Se ele tivesse uma boca, tipo, um símbolo de um tio... Não, um tio não. Como é que é? Um chapeuzinho de botar em cima do E, ele já seria superior, eu acredito. É, eu não sei, não. Não botei muita fé. Pikachu, porque a Pepe teve a ideia maravilhosa de botar Pikachu em vez de F, que a gente não tinha conseguido pensar no nome. É.
Não conheço ele porque ele é um bosta. É, assim, ó. Eu não gosto de nada que... Eu não sei quase nada do Togedemaru. E o que eu gosto, eu não... O que eu sei, eu não gosto. O que eu gosto, eu não sei. O que eu sei, eu não gosto. Eu sei o que eu gosto, eu não gosto. Qual é o nome do Patiriço? A gente tá faltando nomes da Nintendo, acho. A gente deu muito sei nome o nome de... Eu sei o nome da Nintendo. Ah, não. Eu não acredito nisso. Agora tu vai ter que confirmar esse nome, Léo. Tu não pode voltar atrás, tu vai ter que dar ok nesse nome agora. Eu, assim, ó, por favor. Ótimo, a gente capturou o Pikachu dessa geração. A gente capturou o Pikachu, gente. Tá, é isso? Acabou. E a gente tem um Pokémon elétrico de novo, o que eu tava sentindo falta contra os Gardas. Tal qual aquele jogo da Nintendo, Smash Bros, a gente colocou em homenagem por causa daquele outro rato elétrico. O famoso que tem lá. Personagem de Super Smash Bros, o Pikachu. Isso, exato. Vamos ver qual é a habilidade dele. Tomara que ele tenha pickup. Você tem pickup? Tem! Ótimo! Eu vou poder farmar. Eu vou poder procurar uma Shiny Stone pra evoluir a Dona Florinda. Patiriço catador. Joia. Deixa eu ver se tem algum item que vale a pena dentro da Fuego Fireworks pra ver se eu entro. Meu Deus, olha a dancinha do Patiriço. Tem Flamethrower. Mas o Chinchaves, ele é físico, né? Ou ele é misto? Ele é misto. Aí ele tem mais ataque especial do que físico. Ok. Tá, então talvez valha a pena entrar pra pegar Flamethrower. Tu não aprende Flamethrower? Mamaco te olha com um olhar de, tipo, o que você esperava? Oi, Veitinho. Que bom que você voltou. Olá, Vintinho. Bom Cadê suco de amigas. Sinto muito, Yolando. Não foi dessa vez. Learn set by leveling up. Cadê? Ok, o Infernape aprende no nível 1. Ok. Onde é que é o Move Relearner? Tu não pode aprender Flamethrower? Volta vários episódios em que o Léo tava evoluindo esse bicho. Ah, não vou aprender Flamethrower. É, foda-se. Locations. Ué, cadê? Eu cliquei em locations no meu aqui. Ensinou em Pastoria. Eu tenho uma Heart Scale pra dar pra ele. Vamos ver. É, o Yolando comentou que era em Pastoria ali embaixo. Eu só não tinha entendido porque eu não sabia que Pastoria era o nome de uma cidade. Eu tava pesquisando onde é que era, daí eu não vi tu falando onde é que era. Heart Scale. Não tem nenhuma! Joia! Talvez eu só pegue Flamethrower e ensine pro Infernape. Parece mais fácil do que achar uma Heart Scale daí e ir lá e aprender o bagulho. Onde é que estaria? Isso é Victory Road? Não, isso é Fuego Fireworks. Fuego Fireworks. Eu me dei conta depois de perguntar, desculpa. Eu vou ter que lutar com pessoas aqui. Provavelmente eles vão ter a Pokémon. Pokémon de ferro. Chinchave. Ah, eles vão ter Pokémon de fogo também. Tá, o Waluigi é perfeito pra esse lugar. Olá. O Waluigi. O Waluigo. Flamethrower? Burn Hill. Ok. Suco da amiga, suco de melancia. Oh, que delícia. Eu não posso descer por aqui? Ok, beleza. Waluiz. Eu gosto de Waluiz. Tá. Pra cá agora. Ia ser legal se não tivesse nenhuma luta obrigatória aqui.
só entrar, pegar o flamethrower e vazar. Pra cá. Ah, não, isso vai pra baixo. Ah, ok. Tudo certo. Isso é literalmente o negócio da equipe Rocket, né, da primeira geração. É. Bem igualzinho. Choices. Tá, isso choices. Leva de volta pra lá, então o último definitivamente não. Quase o último definitivamente. É que eu não consigo ver aonde vai, eu vou parar nesses. É. Ah, filho da puta. Foi lá pro diabo. É. Tá, tudo bem. A gente vem pra cá. E a gente vem aqui de novo. Tá, é o de cima então. Só pode ser o de cima. É, joia. Rockins? Que por quê? Oh. Ah, é pra tu fazer bridging do... Por favor, eu tô andando pra baixo o jogo. Pra fazer bridging do Sudowoodo, pra pegar um Bonsly. Oh. Tu vira? Tu vira? Não, né? Tua visão é boa? É. Ok. Tudo bem. Essa é uma área super antiga. O Wall-E vai te quebrar a pau. Nível 33! Oh, não! Como eu irei vencer? Eu sou mais rápido que um Rapidash. Meu Deus. Foda-se. Luigi. Tá certo que ele tá 17 níveis abaixo? Mesmo assim, é um Rapidash. É um peixe-gato. Barg. Tá, quem é... Olá. Yay. Eu adoro que, tipo, todas as setas aqui levam a esse homem. Todas as setas levam ao homem. Oi, é o senhor Fuego. Claro, o seu Fuego. Mi Fuego está cuidando de todo este lugar. Agora tu vai ter que fazer a voz dele em espanhol. Eu, com o portunhol mais zoado do mundo, peço perdão a todos os falantes de espanhol da América Latina. Os que não são da América Latina, vocês que se ferram. É, pode tomar no cu. Ah, hola. Não é sempre que recebo um visitante aqui. Eu tentei fazer os ironworks correrem melhor para movendo os chãozinhos do chão. Não, assim, ó, se ele fosse, tipo, um imigrante, sei lá, um imigrante mexicano, tivesse vindo pra cá, ele ia falar portunhol por um tempo. Talvez. Talvez, se ele não soubesse português antes de vir pra cá. Mas ninguém está gostando. Eles dizem que o chão faz ficar confuso. Eu adoro que, tipo, no intercâmbio que eu fiz na escola, foi basicamente assim. Porque quando a gente tava na Argentina, a gente tinha que falar em espanhol. E daí, quando os argentinos estavam aqui, a gente também tinha que falar em espanhol com eles. Porque eles não sabiam falar português direito. Pra mim, quando eu fui pro Uruguai rapidinho, a gente fez uma viagem curtinha de uma semana, eu e o José. Todos os falsos cognatos da história, eu cometi todos eles. Todos os falsos cognatos que existem, eu cometi todos. É parte da experiência. Ah, mas você não quer me ouvir ficar reclamando, hã? Aqui está um souvenir. Oh, muito obrigado. A segunda Firestone desse lugar. Eles querem muito que eu evolua um cachorro. Show. Uhum. Agora a gente pode ir pra Elite 4. Diretamente pra Elite 4. Ok, vamos lá.
Vamos dali. Alguém aí sabe se a Victory Road é muito longa nessa geração? Porque eu não sei se a gente consegue atravessar ela inteira nessa live. Na real, seria ideal a gente atravessar ela inteira nessa live, porque daí eu tenho a semana inteira pra botar todo mundo no nível da Elite 4. Então, se a gente conseguisse, seria legal. Seria uma boa. Ó, a Dani falou que ela trabalha com gente que fala português e é exatamente igual ao que tu tava fazendo. Meu Deus. Eu devia ter comprado mais repels, né? Eu vou aproveitar que eu tô perto da cidade e eu vou comprar mais repels. Vai, Waluigi, eu sei que tu consegue! Ele sai com o mesmo sorriso de sempre. O Pelipper também tá sorrindo. Ele faz tudo sempre igual. Sai sorrindo de dentro da velã. A música foi escrita na época do Arceus. Oi? Na época do Arceus, eles usavam avelãs pra guardar os Pokémon. Ah! É verdade! Eu adoro que eles definiram no Arceus que, tipo, os Pokémons eles só encolhem pra entrar nas bolas. Não é, tipo, alguma tecnologia que transforma eles em energia ou em dados ou qualquer outra coisa. Não, eles só ficam... Eles só encolhem. Ah, tá. Então o Pokémon Adventure Special lá, o mangá, é canônico. É aquele que mostra os Pokémons dentro da bola, num ambiente super agradável. Exato. Eu acho que é basicamente isso mesmo. Mostra eles bem pequenininhos. Inclusive as Pokébolas são translúcidas, tu consegue ver eles pequenininhos dentro da Pokébola. Fofo. Eu acho que a ideia justamente era o negócio do gacha do Pokémon original, né? Ah, verdade, pode crer. A nossa, o que a gente conheceu aqui como pitulinha. É, yeah. saudades da pitulinha. Eu tinha vários daqueles pokeminhos. Na casa da minha avó, a coleção que a minha irmã, eu e meu primo fizemos deve estar quase inteira lá ainda. Tipo, era... Caralho, não, não inteira no sentido de 150 pokémons, não. Mas é uma coleção de muitos, vários, muitos deles, é. Foda pra caralho. Em algum lugar na casa da minha avó guardado. Que a gente só, né, ganhava refri de graça da nossa avó, como tal qual as vós fazem tal com os filhos. Tal qual uma avó faria. A pose desse nadador. Sim. Eu lembro. Eu lembro de eu indo na casa da minha bisavó. E meu ela Deus. Também. A gente chegava lá e ela dava, tipo, uma garrafinha, aquelas garrafinhas de 200ml de Guaraná pra gente. Toma uma pitulinha. Aí, ó, vamos testar o Charge Me. Tira um Pikachu de dentro. Era muito louco os pokémons que eram grandes demais pra caber na pitulinha, eles tinham que vir separado, tu juntava as duas partezinhas. Aí vinha com uma fita em volta. Não. Eles vinham, tu não lembra? Quais que eram assim? Sim, os que eram gordinhos demais pra caber no pacotinho, porque era tipo... Era aquela pokébola que era um bagulho em volta da tampa, que vinha, né? Em cima da tampa, é. Isso, não era em cima, ela ficava em volta da tampa. Sim, em volta da tampa, isso. E aí, tipo, como ela não podia ser muito grossa, porque se fosse muito mais grossa que a pitula, que a garrafa, né, dá pra carregar direito, ia ser ruim de embalar, eles, tipo, separaram os pokémons muito gordos em duas partezinhas com um bagulhinho no meio pra juntar, tipo, um buraco de um lado e um... Sim! Eu lembro... Ah, era o Togepi da minha irmã que era assim. O Togepi era assim. Aham, pode um crer. Era novinho, tu não conseguia colocar ele inteiro na coisinha, tu tinha que separar as duas partes pra colocar. Sim. Pode crer, bota fé. Só lembrei agora porque você tava falando dos...
Charge Beam é um ótimo ataque pra Kirby. Meu Deus. É só um ataque que aumenta o ataque especial dela. Foda-se. E ela dura pra sempre, né? Então ela pode só ficar fazendo isso pra sempre. Exatamente. É super fácil ficar mais 6 de ataque especial com a Kirby. Meu Até Deus. Porque, se ela não tiver com mais 6 de ataque especial, ela não faz muita coisa. Ai, tadinha. Assim, ó, ela... Ela basicamente só apanha muito. Ela é uma parede. Ela é uma parede. E eu apoio ela nas decisões dela. Com certeza. Ok, Mantine, boy. Ah, não vai, ela não vai gostar nem um pouco disso. Eu adoro a boca do Mantine. Ele é muito bom. Muerto. Tadinho. Tomou choque. Tá em choque? KKKKK. Nossa, eu não tinha notado que ele acertava os próprios olhos com os óculos da outra vez. Ah, sim, sim. É como punição. Que horror. É tipo quando tu... Tu quer fazer aquele... Aquele bagulho lá de botar uma borrachinha no braço. E daí toda vez que tu faz uma coisa que tu quer parar de fazer, tu vai lá e tu tipo, puxa e larga pra... Pra tu se isso, machucar. Isso não soa como uma boa forma de fazer isso. Não, não. É, tu tá fazendo... Como é que é? Terapia de choque em ti mesmo. Você tá tentando fazer um negócio pavloviano. Aham. Uh-huh. Em ti Meu mesmo. Meu Deus. Que péssimo. É. Ó, oh, chegamos na Liga Pokémon. Oh, uau. Nossa, isso foi bem rápido. É. Tá, aqui vai ser, tipo, outra área, não, né? Esse é o começo da Victory Road. Sim, sim. Tá, é outra área. Tá, então a gente pode ver o que que tem aqui, né? League. Ou, na real, qual é a rota que a gente tava ali embaixo? Porque vai ser mais fácil de eu encontrar. É 223. Rota 223. Eu só vou... Clico na setinha pra cima aqui. Pokémon League. Que pokémons tem aqui na água? Pra ver se vale a pena eu gastar meu tempo tentando achar um. Ah, não, ele foi... Ele foi direto pra Elite 4. Não, não, não tô vendo os times. Eu quero ver... Que Pokémon... Ou não tem pokémons aqui. Aqui, pokémons. Tem Tentacruel e Pelipper surfando. A gente tem os dois. E pescando tem Magikarp, Remoraid, Gardos, Octillery. Sabe o que que tem pescando com uma Super Rod? Love Disc. Infelizmente a gente não tem Super Rod, a gente não vai poder pescar. É, só depois do jogo, né? O disco, é, só pós-jogo. Tá, eu acho que eu vou ver um mapa da Victory Road. Porque, assim, ó, eu não lembro como é que faz. Como é que é essa Victory Road. De sino, por favor. Só quero um mapinha. Cadê o mapinha? Mapinha, mapinha, mapinha. E... Meu Deus, tem muito treinador aqui dentro. Socorro. Tá, tem... Quantos andares... Meu Deus do céu, quantos andares tem isso? Tá, ela não parece muito grande. Beleza, tá. O que o disco de amor tem de especial é que ele é uma bosta. E eu odeio ele. Tá. Eu acho que a gente passa em meia hora, né? Não sei. Tu acha melhor deixar isso pra última coisa que tu prefere fazer hoje? Sabe o que eu posso fazer? É treinar, é botar todo mundo, tipo, no 60 antes da Victory Road. E daí a gente passa super tranquilamente por ela.
É, na real, isso é uma boa ideia. A Victory Road é perigosa por ela mesma? Não sei, eu não lembro direito da Victory Road dessa geração, mas eu olhando uma lista aqui, tem muitos treinadores dentro. Eu não sei quantos deles são obrigatórios. Obrigatórios, né? Mas tem muitos treinadores. Eu acho que a gente podia, super de boa, colocar todo mundo no 60. Eu não acho que a gente passe dos 62 atravessando a Victory Road. Então eu acho que a gente pode parar por aqui. Beleza. Ou então eu faço outra coisa nessa última meia hora de live. Não sei. Fazer outro react de Nuzlocke. Ou alguém vê react alguém. De Nuzlocke? Eu fiz um react do Nuzlocke do Luba. Oh. É só isso. É, eu tava fazendo almoço um dia. E daí eu sempre coloco um vídeo no YouTube pra ver enquanto eu faço almoço. E daí o YouTube me recomendou o vídeo que o Luba fez do Nuzlocke dele de Firehead. E daí eu fiquei tipo, o Luba fez um Nuzlocke? E daí eu pensei tipo, pera, teve uma treta com o Luba recentemente. E se eu usasse isso pra ganhar visualizações? What if I disguised my video as a reaction? Therefore. E foi isso que eu fiz. Não, é só mais uma coisa que eu copiei do PC, tá ligado? Fazer react do Nuzlocke dos outros e julgar eles fortemente. Meu Deus. Bora lá ver uma. É, tamo com tempo sobrando. Deixa eu salvar aqui. Eu acho que se não for muito problema, então eu vou deixar vocês fazendo o react, se pá. É, tu jantou já? Tu tava fazendo a ervilha? Eu consegui comer a ervilha, felizmente. Mas aí ela atravessou o meu sistema digestivo. Ah, é, a comida normalmente faz isso, né? Ela faz isso, ela tem essa mania. Ela tem essa característica de comida. Essa característica. Tá bem, Raul. Então vou te liberar pra tu cuidar dos teus negócios. Eu gostaria de agradecer de novo ter sido convidado pelo pessoal que tava no chat falando várias coisinhas divertidas e fofas. Sempre muito divertido te ter aqui, Raul. Sempre muito divertido participar. Tem do absolutamente zero pessoas que não gostam de ti. Raro. Inclusive o Rodrigo Raro. Eu fico muito feliz de ser gostado pelo Rodrigo Raro. Se ele me chamasse de gatinho pra dançar, eu dançava pra ele, é isso. Assim, quem não? Boa noite pra todo mundo. Boa noite. Um beijão pra todos vocês, em particular pra este homem fantástico que, se quiser, a esmo, pode ter um cabelo de um personagem de anime ou uma maquiagem de drag fantástica. Então, assim, sabe? É isto. Eu posso fazer essas coisas. Só por querer. Acabou. Bom, a maquiagem eu ainda não sei fazer tão bem, eu tô meio limitado ainda nas minhas habilidades, mas se a Flor ou o Gui quiser vir aqui me maquiar, eu não vou negar. E, claro, tem essa, né, tem essa possibilidade, mas assim, é só uma questão de tempo, eu tenho certeza. Ah, é sim. É só uma questão de tempo. Eu tô ficando mais rápido no delineado. E as unhas estão sempre on point. Porque é duas. Porque é pontudinho? Nossa! Eu acho que tu conhece a economia da claque muito bem, porque tu usa ela exatamente no momento que eu já esqueci que tu tem ela. É, se eu usasse demais, ia perder a graça. Sim. Eu vou me despedir então com uma última mensagem e vou sair exatamente quando a mensagem terminar e não vou dar mais nenhum tchau, tá? Oh, ok. Eu amo muito vocês, um beijo pra todo mundo. Também te amo, Raul. É o Rogerinho, gurizada.
O que eu vou dizer, sabe? Tá. Então, gente. Pessoas, amigos. Vamos agora encontrar algum Nuzlocke pra reagir. Assim, ó. Não sei, sabe? Vamos ver. Mas antes eu vou mijar. Porque assim, ó. Eu entendi o Raul, a gente teve essa conexão agora nesse último momento, que eu também, eu preciso muito ir no banheiro. Então eu vou tocar um anúncio rapidinho pra vocês. Bart, eu não te puxei porque eu vou levantar agora, tá? Não fica magoado. Eu vou tocar um anúncio pra vocês agora. E daí, quando eu voltar, a gente encontra algum Nuzlocke pra eu reagir. Se vocês quiserem ir procurando um pra me sugerir, algum que parece bacana, de alguém que tenha de alguém que tenha bastantes inscritos de preferência, aí a gente pode fazer isso. Então eu vou tocar o anúncio rapidão, 2 minutinhos ou 3, eu vou pra não precisar ir com pressa, tá? 3 minutinhos de anúncio, um beijo, não saiam daí, eu já volto. Sim, Bart. Eu vou... O que é? Já foi anúncio? Tá tocando? Agora foi! Um beijo pros inscritos. Beijão. Já volto. Não saiam daí.